Concordo. Yes. Eu não concordo, não passei perfume ainda. Boa noite, bem-vindos todas, todos e todes para essa que é, é uma ação da Rede Regional de Cultura e Patrimônio é, do Oeste do Paraná, né, uma articulação do Conselho Municipal, do Conselho dos Municípios Lindeiros. Ao Lago de Itaipu, em parceria com a Unila. É, essa é uma demanda já de, que existe há muito tempo, por parte dos, dos conselhos, dos conselheiros, dos artistas e da sociedade civil, para que a gente tenha uma capacitação, para que cada um entenda como pode atuar é, politicamente, né, junto aos seus conselhos municipais, como exercer esse papel é, de forma. Né, de forma representativa, mas de forma eficiente. Então, para que a gente possa entender Alô. mesmo qual é o nosso lugar e como funciona essa ferramenta. Então, eu queria passar a palavra primeiro para o Mauri, que é o coordenador da linha ecológica, do convênio Linha Ecológica, que é que é o representante do Conselho Municipal, do Conselho dos Municípios Lindeiros. Está difícil, Mauri. Conselho municipal, conselho. Tantos conselhos, né? Obrigada, Tati. É, obrigada. Primeiramente. É, parabenizar as pessoas, o público que está aí nesse horário, participando desse momento formativo. Acho que é um momento muito ímpar e é gratificante para nós que estamos na na gestão desse convênio, juntamente com a Lucilei, colega de trabalho da Itaipu, que não pôde se fazer presente na, na tarde de hoje. Agradecer muito ao José Márcio, que é o nosso facilitador, nosso palestrante, que vai conduzir com toda a expertise dele. É, Ansiosos estão os conselheiros para ouvi-lo, né? E é, vai ser nada mais que uma atividade de trabalho, e a gente quer muito que esse momento a gente aproveite o quanto mais possível com todo esse know-how que o José Márcio tem para compartilhar, fortalecer, como a Tati mesmo falou, para que as pessoas, os conselheiros, saibam qual é o papel dos conselhos municipais, né? E as políticas públicas municipais da cultura. Então. É, a UNILA, que é parceira nessa, nessa formação. E só reforçar que dentro do convênio da linha ecológica é uma ferramenta, é um instrumento legal hoje que a gente tem para atuar com educação ambiental e cultura em 55 municípios. E tem duas instituições âncoras, que são a Itaipu Binacional e o Conselho dos Municípios Lindeiros ao Lago de Itaipu. E esse é o instrumento que a gente consegue potencializar ati atividades e momentos como esse que está acontecendo no dia de hoje. Então, uma boa tarde de trabalho para todos nós. E obrigada, Tati, pela oportunidade de estar aí compartilhando com esse grupo. Obrigada, Mauri. Obrigada. Então, eu chamo o professor Júlio da UNILA, também que é nosso parceiro, que está viabilizando aí o nosso... Mais um convênio, né, agora o convênio entre o Conselho dos Municípios Lindeiros e a Universidade. Enfim, professor. Boa noite, boa noite, Tati, Mauri, professor José Márcio. Ah, a gente está é, feliz também desse momento, né, e agradece. Sabe que tem sido uma parceria muito boa com o Conselho dos Municípios Lindeiros, ao Lago de Itaipu, né. O, o, o convênio de linha Ecológica, então a gente está muito feliz de tra estar tá trabalhando junto com vocês. Esse, esse esforço né, da Tati para viabilizar esses, esse, essas formações, esses eventos, então a gente está junto aí nesse, nesse processo e à disposição também né, dos participantes, dos municípios, em que a gente já tem também, de alguma forma, conhecido alguns de vocês, algumas atividades. É dizer que é um momento muito importante, né? De, de não dá para pensar política pública sem pensar a sociedade civil, né? E a, a, a organização dos conselhos de cultura é algo fundamental para avançar nas políticas. Então, claro que eu não vou, né? Quero ouvir o professor José Márcio, então é. Não quero delongar muito é, sobre. É, essas questões todas, mas eu estou mais aqui para ouvir mesmo e, e e aprender junto com vocês, né? E é, saudar o professor Fábio que está presente também, aqui da Unila, né? E os colegas da Unioeste também, marcando a presença da universidade nesse momento. Então, um bom evento para todas e todos. Obrigada. Então, então eu vou chamar o professor que é esse que vai agregar, né? Vai seu, o grande mestre da noite, que é o professor José Márcio Barros, que é doutor em Comunicação e Cultura pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, mestre em Antropologia Social pela Universidade Estadual de Campinas, graduado em Ciências Sociais pela Universidade Federal de Minas Gerais, professor do programa de pós-graduação em artes da Universidade do Estado de Minas Gerais e do programa de pós-graduação em cultura e sociedade da UFBA. Atua na área de gestão cultural, políticas culturais, diversidade cultural, processos de mediação e antropologia e comunicação coordena o observatório da diversidade cultural integra o centro de estudos multidisciplinares de cultura o CUT, programa pensar e agir com cultura e participa da rede de pesquisadores em políticas culturais professora é grande referência né não é a primeira vez que a gente o recebe mas é a primeira vez para qual ele fala para esse público então professor é sempre um prazer tê-lo conosco né enfim já passo <laughs> é com o senhor aí ah, e eu, eu agradeço a vocês que estão aí dispondo o seu tempo né nessa noite o curso é hoje e amanhã então importante que vocês estejam aqui conosco tá bom obrigada Vamos... seguimos professor isso muito obrigado boa noite a todo mundo Obrigado, Tati. Obrigado, Mauri. Obrigado, Boa Júlio. Boa noite. Prazer estar aqui. Né? Eu tenho um, uma admiração muito grande pelo trabalho que vocês desenvolvem aí, né? nesse consórcio. É, já tive a oportunidade de, de estar aí fazendo uma uma palestra alguns anos atrás, já houve uma tentativa de me levar a, a Foz do Iguaçu há uns 4, 5 anos atrás para exatamente para dar um, um curso para o, os conselheiros, né, de, de Foz do Iguaçu especificamente, mas aí por problemas de agenda, de passagem, eh, a, a iniciativa foi eh, abortada, vamos dizer assim. E, e, e uma alegria muito grande estar não só com vocês de Foz do Iguaçu, mas também é, gestores, conselheiros, é, pessoas que atuam no campo da cultura, né, no, nessa, nesse consórcio né, de, de municípios né, da Bacia do Rio Grande. Né? Então prazer muito grande e queria cumprimentar pela pela demanda e pela iniciativa, né? Acho é, muito importante, né? É, é, a questão da qualificação de quem assume esse lugar de representação, né? Em instâncias de participação social e deliberação. É, curiosamente, hoje à tarde eu, eu participei de uma banca de mestrado em que se discutia exatamente isso: qual a efetividade de um conselho gestor de um centro de referência da juventude aqui da minha cidade, Belo Horizonte, e passei a tarde exatamente debatendo é, sobre essas questões da participação social, né? Da efetividade da participação social, das relações entre representação, participação, deliberação, a importância disso para o campo da cultura. Então, eu, eu queria parabenizar vocês pela demanda e parabenizar né, ao consórcio por viabilizar esse, esse encontro. Espero que hoje e amanhã seja bastante produtivo. Né, os nossos encontros aqui tá bom? Eu vou, eu, eu vou me apresentar um pouco para vocês é, é, e vou fazer aqui algumas projeções é, vou pedir a, a Tatiane que eu vou tirar aqui a, o meu acesso ao bate-papo então se tiver alguma questão Tatiane você por favor, Pode me interromper, né? Eu, eu prefiro que vocês fiquem à vontade para irem interferindo, fazendo perguntas, comentários, do que a gente deixar para o final, né? Até porque o final é um final de um dia que todos nós fizemos outras coisas, né? Nós não ficamos esperando o dia para chegar a esse horário, né? Todos nós atuamos, demos aula, trabalhamos, então, é, se deixar o, o diálogo para o final, talvez a gente já esteja cansado, vocês, né? Então, fiquem à vontade para é, fazer perguntas pelo chat ou levantar a mão e. e para fazer alguma intervenção, isso não me atrapalha em nada, tá bom? E eu vou fazer aqui uma projeção, exatamente para poder é, é, me orientar, me organizar um, um pouco mais, para ficar mais produtivo aqui com vocês, tá? Deixa eu compartilhar aqui. Já está aí, né? O compartilhamento. Tá? É, então, né? esse, esse nosso encontro, né? ele, ele é, refere-se né? a essa temática né? de formação de conselheiros e conselheiras municipais de cultura. Né? Então, o nosso foco é esse. Né? Eu já aproveito e deixo aqui o meu o meu e-mail, o meu contato, né, é, para alguma necessidade de, de desdobramentos, de diálogo, estou à disposição de vocês, tá bom? É, eu assim vou me apresentar aqui rapidinho, porque isso ajuda vocês localizarem, né, é, de onde é que eu falo. Né? É, meu nome é José Márcio Barros, né? Eu sou professor. É, de dois programas de pós-graduação, o programa de pós-graduação em artes da Universidade do Estado de Minas Gerais, onde eu também sou professor é, da escola de música, já estive na escola de na Faculdade de Políticas Públicas, na escola Guinhar, mais de uns anos para cá eu, eu trabalho com metodologia de pesquisa e com Políticas culturais, gestão cultural, voltado a, aos, aos estudantes de graduação em música e voltados também a, né, ao, a, a, aos alunos do mestrado em artes. Nós estamos construindo um projeto de. É, doutorado, né? Estamos aguardando aí com essas incertezas das políticas educacionais hoje no Brasil, mas estamos já com um projeto de doutorado também. No, no mestrado na pós-graduação eu trabalho com metodologias qualitativas é, e também é, na área da etnografia no campo das artes, políticas para as artes, por aí, né? Mas também sou professor da PUC Minas, já há muitos anos. Estou quase aposentando já da PUC Minas. E lá eu trabalho no curso de cinema, jornalismo, relações públicas, mas sendo, sempre trabalhando com a questão né, da perspectiva da antropologia, da análise da cultura, das políticas culturais. Eu tenho uma alegria muito grande de trabalhar isso também na graduação, porque. É, seja na escola de música na OENG, seja no curso de cinema é, da PUC Minas, é, os, os alunos eles não podem sair de um curso de graduação, apenas com competências técnicas, artísticas e estéticas. Eles precisam também sair com competências estratégicas e capacidade de compreender né, as políticas para, para as artes e para a cultura. Né? É, então, é nesse sentido que eu gosto muito de trabalhar também na graduação. E, e sou professor é, do programa de, de pós-graduação, um mestrado e doutorado em Cultura e Sociedade da Federal da Bahia. Né? Eu não sou funcionário da UFBA, mas sou professor efetivo já mais de é, sete, oito anos. Tenho as minhas idas, né? Lá, os, os cursos, os, os meus orientandos, né? e é um, um centro né? para quem trabalha com a questão da, da cultura, né? o, o pós-cultura é uma referência já né? há muito tempo. Eu tenho também a alegria de coordenar um grupo de pesquisa, que também é uma organização não governamental, que é o Observatório da Diversidade Cultural, que eu aproveito e convido vocês para conhecerem. O, o, o site, as redes sociais do, do ADC, é, criado em 2005. Então, nós já temos quase 17 anos de, de existência, e, e ali trabalhamos com um, um recorte né, da questão de, de, de trabalhar. Deixa eu só fechar aqui a janela. É... É, com o um recorte de pensar as políticas culturais, os direitos culturais, no recorte da diversidade cultural. Né? É um grupo de pesquisa e que tem mais de 25 é, pesquisadores de vários é, lugares do, do Brasil. E também é uma organização não governamental que promove cursos, publica boletins, livros, e eu convido vocês a conhecerem esse trabalho. Né? A minha trajetória profissional é na área né? como pesquisador, como consultor nas áreas de políticas culturais, gestão cultural, diversidade cultural, né? é, coordeno é, cursos de pós-graduação né? é, nessa área, tive o prazer de implementar aqui em Minas Gerais um curso de formação de conselheiros de cultura e de patrimônio cultural, que foi uma experiência muito interessante que nós desenvolvemos 2016-2017, infelizmente depois é, é, descontinuado, é, com a extinção do, do, do MINC. É, trabalhei durante alguns anos nesse projeto, que foi muito importante, Eu acredito que alguns de vocês aí do Sul. Tenha participado, que é o projeto de apoio e assistência técnica para elaboração de planos municipais de cultura, que foi um projeto realizado em parceria com, entre o Ministério da Cultura e a, a Escola de Administração da UFBA, é, no que se refere é, a planos municipais, mas também teve um convênio, eu esqueci de colocar aqui na minha apresentação. Um convênio do Ministério da Cultura com a Universidade Federal de Santa Catarina, que prestou consultorias para elaboração de planos estaduais de cultura. Eu, eu participei dos dois, é, das duas iniciativas, e, né, e também, obviamente, como professor, como pesquisador, trabalho né, publicando artigos, publicando livros, e. O, é, um, um, tem esse livro de 2019, Plano Municipal de Cultura, Reflexões e Experiências, que eu recomendo, acho que vocês, alguns de vocês receberam, né, Tati, esse, esse livro, ano passado, ano atrasado. Né? É, em 2021, publicamos um outro livro sobre diversidade cultural e desenvolvimento sustentável, e, enfim, tudo isso no site da. da, da do Observatório da Diversidade Cultural, vocês têm é, oportunidade de encontrar lá para baixar em PDF, é, já que é, o, a cópia em PDF ela é, é, é gratuita, tá bom? Então, só para vocês localizarem de onde é que eu falo, né, a partir de, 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 de qual é, experiência, tá bom? Pois bem, é, o objetivo desses dois encontros nossos é exatamente capacitar agentes públicos e agentes culturais locais, né, visando o quê? Né, essa compreensão sobre a importância da existência e do pleno funcionamento de um Conselho Municipal de Política Cultural. Né? Vou frisar essas duas coisas: né? a existência e o pleno funcionamento. Porque muitas vezes a gente o, o conselho existe, né? mas ele não tem o seu pleno funcionamento. Né? Então, é, o nosso objetivo é tratar aqui essas, nessas duas dimensões. Né? E, especialmente, contribuir também para a difusão e para o engajamento da sociedade civil né? e representantes institucionais no processo de participação, de representação e deliberação. Vocês vão notar na minha abordagem que é um conselho de cultura ele não é um espaço de vamos dizer assim de encantamento, não é um espaço de fruição. Conselhos são espaços de se discutir, de se debater e intervir na realidade, na dimensão pública. Né? Portanto, é, conselhos de cultura exigem engajamento efetivo, né? e de preferência também engajamento afetivo, né? considerando que. É, é, a, a, a dimensão afetiva no mundo contemporâneo né, assumiu um, um papel político também né dada a, a, a maneira como hoje né, se utiliza, utilizamos as redes sociais, as nossas trocas para um enfrentamento né, para é, relações né, muito ásperas, né, enfim, então a, a dimensão afetiva, né? ela não é mais da ordem apenas dos sentimentos, ela é hoje também é, trabalhada por muitos autores como uma dimensão né, de engajamento né, numa, numa, numa causa política. Né? E nós, da área da cultura, seguramente, se, se trabalhamos com a dimensão da subjetividade, né, é, é necessário né, é, né, fazer essa passagem, né? Essa chave, né? É, dessa dessa dimensão do afeto, né? O afeto até no sentido que o Spinoza trabalha, né? O afeto não apenas como uma dimensão subjetiva, né? Mas o afeto como a maneira como a gente se afeta e afetamos os, os outros. Né? Então é dessa maneira que é, esses dois encontros nós foram pensados, né, em contribuir para é, um, um maior é, engajamento, né, uma maior difusão da importância que essas instâncias de representação, de participação, de deliberação têm no campo da cultura, de modo a contribuir para uma é, é, uma melhoria, né, desse desse processo, né. Bem, é, eu Pensei, então, né, hoje, né, trabalharmos um módulo. Eu organizei em dois módulos. Né, um primeiro módulo, Políticas Culturais Locais e Organização Sistêmica da Cultura. Né, é, me parece que isso é fundamental. A gente, às vezes, é, reproduz. Os, né, alguns significantes, algumas palavras de modo muito automático. E às vezes perdemos um pouco o, o sentido né, é, que essas palavras carregam, e às vezes, inclusive, perdemos o, o, a capacidade de, de atualizar essas perspectivas. É, de reconhecer como que há uma dimensão histórica, teórica, conceitual por detrás dessas questões que a gente precisa estar continuamente se atualizando né, ao custo do nosso papel né, na, nos conselhos de cultura é, é, passarem de engajamento efetivo né, por apenas né, uma participação é, formal. Né, uma atitude apenas contemplativa. Né, é, e conselhos de cultura não são lugares para a gente contemplar nada, são lugares para a gente tomar decisões é, que possam gerar né, é, melhorias né, no exercício da cidadania cultural, no exercício dos direitos culturais. Então, nesse encontro de hoje, o meu objetivo é discutir um pouco. É, o que, que nós podemos entender por políticas culturais locais, né? e voltar à questão da organização sistêmica da cultura. É, alguns de vocês podem se perguntar: mas como o Sistema Nacional de Cultura ainda existe? Existe. Ele está na nossa Constituição. Né? E, e, e o Sistema, como nós vamos ver, o Sistema Nacional de Cultura é uma forma de articulação. Entre os entes federados, a União, os, os estados e os municípios. Né? E nós continuamos né, é, sendo regidos com o Ministério da Cultura ou sem o Ministério da Cultura é, regidos por essa perspectiva. Né? Amanhã, a minha ideia é que a gente trabalhe é, a uma questão mais próxima. É, ainda, ainda mais próxima do papel de vocês enquanto conselheiros, que é a questão da participação, da representação da deliberação em conselhos. Ou, né? ou seja, qual é o papel do conselheiro e da conselheira? Né? É, como, como é que a atuação dos conselheiros e conselheiras é, pode se dar e deve se dar né, dentro desse quadro institucional? É, mais é, mais amplo, né? É, a gente, obviamente, teria muitos outros temas para trabalhar, por exemplo, questões ligadas aos princípios da gestão pública municipal, né? Que são noções fundamentais para que um conselheiro uma conselheira possa desempenhar mais e melhor as suas atribuições, né? Para entender como que funciona. Né, os princípios, as normas, as regras né, é, da administração pública municipal, né, é, questões ligadas a, ao dia a dia de conselhos de cultura, né, os ritos próprios né, de conselhos de cultura, né, que são ritos que não podem ser reduzidos a questões meramente formais, mas são ritos importantes né, para é, é, manter a coerência. Né, com essa, esse, esse modelo de participação social que os conselhos é, é, representam, então, é, como é que você monta a pauta, como é que você é, delibera, como é que você é, faz é, é, pareceres, né? enfim. Né? E, e, certamente, a relação entre né, tudo isso e aquilo que. É, deve é, alimentar as políticas culturais é, locais, municipais, que são os planos de cultura. Né? É, ao final aqui eu fiz uma pesquisa sobre a realidade de, do Paraná, né? quantos tem sistema, planos, né? mas então só para dizer né? é, nós fizemos aqui um, um recorte inicial com esses dois temas mas eu estou aqui falando de como que é, há um, um espectro é, amplo, né, e, e importante para a formação do, dos, do, do, dos conselheiros, tá, me conselheiros. Então hoje nós vamos tratar desse primeiro módulo e amanhã trataremos do segundo, né? Então eu vou começar é, por uma questão que pode parecer óbvia, mas não é, né? O que que é o que é uma política cultural, né? O que que nós podemos chamar efetivamente de política é, cultural, né? E aí eu vou recorrer um pouco a uma referência, né, Internacional nesse campo que é o professor Nestor Garcia Canclini, né? as suas obrigações internacionais definir a sua política cultural e executá-la através dos mesmos. entrou um sonzinho aí. Pronto. é não consegui pegar tá mas já já foi né é, que é, é uma política cultural ela é um conjunto articulado né então quero chamar a atenção disso né é, é, política cultural ela é formada né por uma um, uma série de ações né na forma de é, abarcados por programas, né? é, por estratégias né? e que estabelecem entre si uma relação de articulação. Tá? Então, eu queria eu vou ser bem é, insistente nessas, nesses termos, porque eles não estão aqui à toa. Né? Então, quando a gente fala de política cultural, nós estamos falando primeiro de alguma coisa que tem uma certa complexidade, né, era formada por um conjunto né, de, é, de dimensões que integram essa política, e, e essa política deve ter uma articulação entre essas partes. Né. E é, uma outra questão importante é que é, é, integra a uma política cultural não só um, um conjunto articulado de práticas, de ações mas também de concepções, de visões de realidade, de perspectivas de realidade. Tá? Então aqui nós temos, né, três dimensões importantes, né? Um conjunto articulado de quê? De perspectivas, de visões de realidade, de concepções de mundo, né? E também de práticas. Por que que eu estou frisando isso? Porque isso quer dizer que né? É, nós precisamos né? é, construir essa visão de realidade, né? porque isso vai nos ajudar lá na frente a entender por que, que é, política cultural, que não é monitorada, que não é avaliada, né? ela se fragiliza e ela perde a sua capacidade de realizar aquilo que, que toda política cultural deve fazer, que é realizar intervenções na realidade cultural. Né? Então, é, não se faz política cultural com improvisos, né? e, e, e não se faz política cultural só porque gostamos de arte e de cultura, ou porque eu gosto de música, eu gosto de cinema, isso não é suficiente. Gostar das artes e gostar da cultura, ou ser um sujeito cultural, não nos torna suficientemente é, competentes para intervir nessa realidade. Porque nós precisamos né, é, ter né, uma capacidade de reconhecer quais são as concepções né, que, estão, que, que estão emoldurando essas práticas, e se essas práticas, no campo da cultura, se caracterizam por um conjunto articulado. Né? Então é, é por isso a definição de política cultural é, é importante para que a gente não chame qualquer coisa que se faça em nome da cultura como política cultural. Né? Não é qualquer coisa que eu faço sob a legenda da cultura é que eu posso chamar de política cultural. Né? então é, uma outra forma da gente definir política cultural é como, né, como um, as políticas culturais como um, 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 formulações como propostas que são desenvolvidas pela administração pública mas olha que interessante mas também pelas organizações não governamentais e também pelas empresas privadas com o objetivo de promover intervenções na sociedade através da cultura. Então vejam como que essa essa perspectiva conceitual né, amplia e aprofunda né, aquilo que nós podemos e devemos né, reconhecer como política cultural. Né, e como integrantes, como conselheiros e conselheiras de cultura, né, a responsabilidade que temos né, por acompanhar, por avaliar, por monitorar, por, por, por definir, por, por é, exercer né, o que é chamado do controle social, da, da vigilância, do acompanhamento né, sobre essas intervenções na realidade cultural. Né. Muitas vezes nós podemos, inclusive, chegar à conclusão. De que as intervenções na realidade cultural são tão esparsas, são tão fragmentadas, são tão desconectadas, que elas não caracterizam uma política cultural. Né? Por isso, a, a, a importância né, do conceito de, de política cultural. Né? Então, isso no, no, nos amplia muito. Né? E nos amplia especialmente para essa ideia de que a política cultural não é exclusividade do poder público, da administração pública. Apesar de ter neste sujeito institucional, nesse ente institucional, né? compromissos que são intransferíveis. Né? Aquilo que o Estado, aquilo que o poder público, né? seja ele federal, estadual, municipal, deve fazer é intransferível, ele não pode transferir, né, para a sociedade. Porém, né, uma política cultural não se reduz àquilo que o poder público faz, né, a política cultural entendida, como vimos aqui, como aquilo que promove, né, intervenções na realidade cultural, que promove intervenções na sociedade através da cultura, como vimos, né, ele é também, de responsabilidade, de direito, né, de outros setores da sociedade, os setores não governamentais, né, sejam né, os setores né, das organizações não governamentais e também do setor privado. Né? Então isso amplia né, e ao mesmo tempo complexifica essa nossa discussão aqui sobre o que é política cultural. Tá? E torna ainda mais compreensível por que estamos aqui nesse momento com é, agentes da sociedade civil, agentes de né, é, uma empresa privada, né, é, sujeitos que é, em, em, se inserem no campo da cultura por diferentes. É, setores e lugares da sociedade civil, do Estado, né, do Poder Público, né, e também da iniciativa privada, né, é, é, os três têm é, responsabilidades, né? mas é importante frisar que nada substitui, né, o, o, a responsabilidade que o Poder Público tem nesse setor, né. É... Quero provocá-los com uma outra questão, né? Que me parece sempre muito importante e muito fundamental, que é o fato de que a política cultural ela não é destinada, ela não é exclusiva. Tem um microfonezinho aberto aí. Já fechou, tá bom? É, ela é, ela não é nada com exclusividade, né? aos artistas e produtores culturais. Isso é uma discussão muito importante, de que a gente não... Ela não é nova, ela é bastante antiga e muito recorrente, mas continuamente nós precisamos renovar esse debate. Quando a gente fala de políticas públicas para a saúde, ninguém tem dúvida de que além dos profissionais de saúde a população ela tem o direito né, de estar incluída nessa discussão. Quando a gente fala de políticas para a educação da mesma maneira, quando a gente fala de políticas ambientais também não há né, menor dúvida de que nós enquanto cidadãos temos que estar incluídos nessa discussão mas muitas vezes quando falamos de política cultural parece que a política cultural é de interesse exclusivo de quem faz arte ou de quem produz cultura né? Tati parece que tem gente aí esperando para ser admitida Opa. É, é, entende então é, além né de, dos o, operadores da política cultural né é, serem Vários que não apenas o Estado, apesar do, né, do Estado, do poder público, tem um papel fundamental. É preciso também né, ampliar essa noção de que o, o vetor né, da política cultural é, se dirige não só né, a quem atua no campo da arte da cultura, mas a todos nós cidadãos e cidadãs de um determinado eh, território, de um determinado país, de um determinado estado, né? É, e isso é fundamental. Diga, professor. Tá. É, tem aqui, tem dois comentários e uma, e uma pessoa que quer fazer uma pergunta. Marcelo, você uhum. quer mandar a pergunta no chat ou você quer fazer aberta? A Nina Nassif fala, a Nina Nassif, que é bailarina, enfim, muitas coisas. Uhum. É, trabalha principalmente com a, a questão da, do resíduo, né? Mas também tem a atuação na cultura ela diz que é verdade que tem que entender o papel o nosso papel na nossa realidade na nossa sociedade né e o antônio carlos diz que não pode pensar a cultura sem uma construção coletiva uhum. e o marcelo ele queria fazer a pergunta aberta então a gente pode abrir o microfone o senhor prefere que a gente pode ir? claro Você pode então marcelo por favor é vontade. É a vontade. boa noite boa noite a todos boa noite marcelo é... Boa noite, é, professor, é o seguinte, eu queria fazer uma pergunta, não sei se, se tem a mesma dificuldade, eu acredito que sim, em outros municípios pequenos, é, que é referente a, aos conselhos, né? Tem, tem muitos artistas que moram em cidades, que são de cidades pequenas, em que são importantes, né? Se envolver e estar nos conselhos e tudo mais, mas muitas vezes não podem... Porque eles participam, por exemplo, de licitações com o próprio município. Então, tem leis que regem, que não permite em que os conselheiros que fazem parte da diretoria do conselho participem desses, desses conselhos. E eu percebo que aqui em Guaíra, em outros municípios, acredito que também, é, os conselhos de políticas culturais estão cada vez ficando menos, com menos pessoas envolvidas na área da, da, da cultura, porque né, a gente precisa, menos artistas, quero dizer, dentro dos conselhos, e a gente precisa trabalhar, a gente precisa é, subsistir e existir, né? Então tem alguns, alguma saída, algum meio, alguma forma que se possa uhum. fazer de forma diferente isso? Legal, Marcelo. Obrigado pela pergunta e pelos comentários anteriores também, né? Nós vamos é, é, sobre a questão, né, da visão da realidade do fazer coletivo. É, é, isso são questões. Bastante fortes, né? e que amanhã, no nosso encontro de amanhã, nós vamos retomar. Essa questão que o Marcelo está levantando, né? eu, eu espero também poder tratá-la mais e melhor amanhã, mas isso é um, é um grande problema. Né? É, como é que se pode ter essa participação é, social sem que isso signifique né? um impedimento para quem participa? É, daquilo que a política pública lhe oferece, né? que eu acho que a, a questão é essa. Né? É, não, não, é, não é impossível resolver isso, mas também não é muito fácil, Marcelo. É, amanhã nós vamos poder é, é, conversar sobre isso um pouco melhor, mas eu posso antecipar algumas coisas. Primeiro, né? é, a legislação impede que os conselheiros sejam é, proponentes e beneficiários. Né? É, é daqueles é, projetos que ele próprio analisa e delibera, né? é, mas não impede que o seu grupo, que a sua ONG, assim é, seja beneficiado. Né? Mas isso nós vamos detalhar um pouco melhor amanhã. Segundo, a única forma disso ser resolvido é se a sociedade civil, as representações territoriais e setoriais, né, que participam do, dos conselhos tiverem né, uma estratégia né, de rodízio nessa representação, entendendo que não ter representante, né, os setores ou os territórios ficam enfraquecidos, né, é, não ter um conselho atuante. Né? É, o conselho vira um, né, uma mera formalidade, né, um mero é, traço burocrático na estrutura do sistema municipal de cultura. Né? Então, é preciso que a, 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 os diversos setores e territórios que têm assento nos, nos conselhos né, tenham esse discernimento da necessidade. E da possibilidade de se, se, se estabelecer sistemas de rodízio nessa participação e nessa representação, exatamente para impedir que quem tem um espírito de participação né, não fique prejudicado no seu acesso às políticas públicas, especialmente às políticas de fomento e financiamento à cultura. Né? Então, é, as duas coisas, é preciso. É, olhar exatamente né, como que é a legislação municipal né, é, que proíbe né, nem, o que é proibido radicalmente é que você seja beneficiado né, com recursos dos quais você é, participa da deliberação né? É, mas não necessariamente o seu grupo. Então, nós temos casos aqui em Belo Horizonte que a pessoa se afasta da diretoria do grupo, né, se afasta, né, mas o, o grupo o coletivo não, não sai prejudicado. Né? E outras experiências, que é a parte que a sociedade deve fazer no sentido de, entendendo a importância do conselho, estabeleça processos né, de rodízio, dinâmicas de representação e participação para que você evite conselheiros e conselheiras que ficam prejudicados nas suas carreiras artísticas, nos seus fazeres culturais, ou a outra coisa, que a representação e participação se dê por determinados é, é, representantes da sociedade. Que ou monopolizam a representação, ou ficam décadas né, ocupando esses lugares de representação, né, ou que se, é, ou se apresentem desconectados com a dinâmica e as inovações do campo. Né? Assim, é, que às vezes é uma representação que não se renova do ponto de vista de faixa etária, de. É, é, perspectiva é, estética, de inovação, né, vai vira uma representação, vamos dizer assim, conservadora, né, e os setores mais contemporâneos, mais dinâmicos da sociedade, da cultura, não se fazem presentes. Né? Mas é, é, nós vamos voltar um pouco isso amanhã, mas espero que tenha... É, é, minimamente te, te respondido aí para você não ficar ansioso de hoje para amanhã. Soluções existem, mas não são fáceis, Obrigado. mas existem, professor. tá? Pois bem, então vamos aqui para para frente. Então eu usando aqui um, um querido colega de um risquinho aqui, eu não sei o que é que houve. Ah, Professor, isso é defeito, acontece comigo direto. É esses risquinhos é. aí. Esses então, risquinhos, pode ir que. Tá bom. É, tá bom. Né? Usando um, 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 um querido colega lá da UFBA, o professor Albino Rubim, um amigo e, e, que trabalhamos juntos, e estamos agora organizando um livro juntos sobre a cultura em, em tempos de pandemia. Né? É, ele tem um, um texto muito interessante em que ele fala o, o, o que, que não é política cultural e o que que é política cultural, né? Eu acho isso importante que conselheiros e conselheiras tenham esse discernimento, né? Então, uma intervenção pontual e descontínua na realidade não configura uma política cultural. Né? O que vai configurar, o que vai caracterizar uma política cultural é uma atuação sistemática. Sobre as dimensões, as várias dimensões do fazer cultural. Uma intervenção pontual, descontínua, pode caracterizar uma política de governo, considerando que os governos se renovam né, a partir dos processos eleitorais. Mas uma política cultural, uma política pública, ela exige uma sistematicidade, ou seja, uma permanência. Né, na atuação nas diversas dimensões do, do fazer cultural. Segundo, né, uma atuação que instrumentaliza a cultura, ou seja, que usa a cultura com outros objetivos, não pode ser chamada né, de uma política cultural. Uma política cultural é uma intervenção de variados atores institucionais. Né, sociais, né, visando o que? O desenvolvimento da cultura. Então, a gente não pode se contentar em reconhecer política cultural quando a cultura é usada, né, quando ela é uma espécie de um dispositivo para uma outra questão. Né? A política cultural ela tem como objetivo desenvolver a cultura. E nós vamos ver daqui a pouco, obviamente, numa perspectiva de transversalidade, de integração com outros setores, né? Mas é, nós temos que ter o, o, esse foco, né? O foco do desenvolvimento cultural, né? de, de um dado município, de um dado território, né? Também não configura política cultural quando a cultura é um meio e, né? e a política é o fim. Né? A política cultural é exatamente o contrário. A política cultural ela se exerce a partir do que da política como meio para que a gente tenha a cultura como fim. Ou seja, uma, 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 uma outra perspectiva. Essa, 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 essas três dimensões elas são muito importantes porque a gente convive com isso com esses desafios, tanto na esfera federal, quanto estadual, quanto municipal, é, em várias dimensões, em vários territórios brasileiros. Né? Essa ideia de que uma política cultural é o uso político da cultura. Não. Isso é o uso político da cultura, é você fazer política com. Né? Você faz política com educação, faz política com, com economia, faz política. Né? É, mas isso não configura nenhuma política ambiental, né? isso configura um uso político. Né? Da mesma maneira, né? a cultura não pode ser pensada apenas como algo que viabiliza uma outra coisa. A gente sabe, por exemplo, da importância que a cultura tem no campo da educação, no campo da saúde, no campo do, da segurança pública, no campo do, das políticas ambientais, né? Mas é preciso que a gente saiba que a cultura precisa ser pensada por ela própria também. Porque, do contrário, né? É, os fazedores de cultura, os artistas, são reduzidos né, a ferramentas para um, um outro objetivo, para um, uma outra perspectiva. Né? Eu, eu costumo brincar, um exemplo: né? é, quem trabalha no campo da educação, eu também sou professor, né? a gente sabe qual é a potência que as linguagens artísticas têm para né, o, o desempenho. Pedagógico, educativo, né? mas nós não podemos reduzir a importância do teatro quando o teatro é usado para ensinar as crianças a escovar dentes. Né? É muito importante né, que, a, que as linguagens artísticas ajudem né, esse processo de formação né, dos cidadãos e das cidadãs. Mas é preciso que a gente saiba defender que a principal importância do teatro né, é, é o teatro enquanto uma expressão de uma capacidade de representação, de construção simbólica, que só o ser humano é capaz de fazer. Isso quer dizer que a gente não deve né, pensar. O, o teatro, como ferramenta para educar as crianças no que se refere à saúde, no que se refere a questões ambientais, de jeito nenhum, devemos usar sim, isso é muito importante. Mas é preciso que a gente, que trabalha no campo da cultura, saiba defender a ideia de que o teatro né, faz bem para a nossa constituição enquanto seres humanos que o teatro é uma expressão necessária e legítima da construção humana, porque ele é né, a expressão dessa competência, dessa capacidade que só o ser humano tem de representar, de construir uma representação né, sobre a realidade, uma representação que ora é documental, que ora é ficcional, que, né, e que ora mistura as duas coisas. Né? então por isso é, é, eu, eu acho muito importante insistir nesse ponto tá que é, do que, que é que efetivamente configura né, uma política uma política cultural né a necessidade da permanência da sistematicidade, da continuidade, né, que nós vamos ver né, ligado né, às questões né, da institucionalidade da cultura, da avaliação, do monitoramento, etc., etc. Né? tá bom? Então, é uma outra forma da gente... É, mas esse risquinho aqui está atrapalhando. Ele só tem um jeito de sair, que é fechar a apresentação e abrir de novo. É, senão ele vai ficar aí para o resto do. É mesmo? É, então já me aconteceu eu, dando eu vou, aula. Eu, eu vou fazer isso aqui rapidinho. Eu fecho e abro aqui norma, não, novamente para ver se. Pronto. E aí fica mais confortável. É. Tá? Se der de novo, a gente faz isso. Obrigado pela dica, verdade. Então. Uma outra maneira da gente pensar né, as políticas é, culturais, as, as políticas públicas de cultura, né, é, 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 é reconhecer, né, é, primeiro, né, que uma política cultural né, ela precisa se desdobrar em três dimensões. Primeiro, ela necessita de um quadro normativo de ação, né, ou seja, ela precisa de um conjunto. Né, de medidas concretas, objetivas, visíveis, né, com finalidades, com objetivos, com ações, com metas, né, porque senão nós não estamos falando de políticas, nós estamos falando de desejos, de ideias, né, de perspectivas que acontecem né, que. Né, de novo, é preciso diferenciar a política de governo de política pública. Né? Política de governo é uma expressão legítima de quem, né, no caso brasileiro que é pelo voto né, é, democrático, né, é, ganhou é, o direito de representar a todos nós né? Concordando ou não há né, um processo de, né, de, de eleição, e, né, e, e é previsível que haja uma dimensão, um viés político-ideológico de quem ganhou e vai exercer. Mas isso não quer dizer que a política pública tenha que ser reduzida a essa política governamental, porque uma política pública requer essa dimensão da permanência. Né? E para que essa política tenha permanência, ela precisa de um quadro normativo, ela precisa de regras, de leis, de normas né? que, que possam ter permanência, que permaneçam para além do, é, do, é, do mandato de quem está à frente né? é, de um governo. Né? É, segundo, ela precisa contemplar elementos que são chamados né, na administração pública de elementos de força pública, né? ou seja, ela precisa ser operacionalizada né, por meios de decisões, de regulamentos, de alocação de recursos, né? porque senão, como se diz no, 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 no jargão, na, no senso comum, né? É, se não, né, a coisa não caminha. Se nós temos uma política pública sem recursos, essa política pública ela não afeta né, a realidade, ela não se insere né, no campo eh, da realidade. Né? Então, além do conjunto normativo, é preciso ter né, isso que é chamado desses elementos de força pública, e que se dá por meio né, daquilo que regulamenta o que a lei define, ou seja, que é, nos mostra como que nós podemos né, operacionalizar aquilo que a lei nos garante. E isso se dá por meio né, de é, instrumentos de regulação, né, por, com recursos públicos, etc. etc né? É, é, se, terceiro, né? É, ela constitui uma ordem local, ou seja, né, um sistema concreto que tem regras que vão sendo construídas pelo conjunto dos atores que participam né, dessa realidade. Então, as políticas públicas elas têm dinâmicas, elas não são estáticas. Né, e a dinâmica é, é, a, a, a dinamicidade das políticas públicas né, está relacionada né, à dinâmica das transformações da realidade, né, associado à dinâmica da participação social desses diferentes atores né, é, institucionais e sociais, coletivos e né, individuais que participam desse campo né, onde... Ah, sobre o qual a política pública atua. Né? Então é, percebam como que não é qualquer coisa que nós podemos chamar de política pública. Né? Percebam como que um Conselho Municipal de Cultura tem uma, uma grande responsabilidade né? é, no sentido de participar da construção, da implementação, né? do monitoramento, da avaliação, da deliberação, né, daquilo que compõe as políticas públicas de cultura de um determinado município, de um determinado território, né. Por isso eu comecei a nossa conversa de hoje é, é, cumprimentando a vocês, né, conselheiros, conselheiras, que demandaram, né, uma formação nesse sentido, né. E também a quem está viabilizando. Né? Porque é de nossa responsabilidade pensar as políticas é, culturais né? é, junto com o poder público e exercendo o nosso poder de cidadãos, né? de cidadãs, né? junto ao poder público. Né? O nosso regime né? de organização é, da, na, da nação, é, somos uma, uma república. Né? Federativa, né, democrática, né, tudo isso está assegurado né, na nossa Constituição. Né. Uma outra ideia que, que é muito importante, né, que o, os especialistas na área de políticas públicas, de gestão pública, de administração pública têm isso com muita, com muita tranquilidade, né, vamos dizer assim, com muita. É, é, com muita facilidade de identificar isso, mas às vezes a sociedade civil não. É que, se estamos de acordo com a ideia de que políticas públicas são dinâmicas, né, e são dinâmicas porque elas têm que dialogar com a realidade, né? e porque elas são a expressão de uma vontade coletiva, então é melhor é a gente considerar. Né, as políticas públicas né, como integradas por um ciclo, um ciclo né, que tem uma vitalidade ou não, né, que tem uma dinâmica que pode expressar uma vitalidade ou exatamente o contrário. Né? A Nina está querendo falar, pode falar, Nina. Abre, abre o seu microfone, por favor. Nina? Olá. Oi, estamos te ouvindo. Tá ok. Então, eu estava lhe ouvindo e eu estava lembrando. Eu, Bom, eu sou a professora Nina, a Tati até comentou aí alguma coisa. Eu trabalhei em outro momento com compostagem, um projeto que eu tinha aqui, onde eu vivo. E aí, o senhor falando de políticas públicas, eu realmente não tive o apoio que eu poderia ter com a Secretaria do Meio Ambiente por conta de questões políticas, o que não deveria acontecer. Na questão da cultura, professor, eu tenho que admitir que, por muito tempo, eu trabalho com dança árabe há 26 anos em Foz do Iguaçu e eu nunca procurei saber muito, como hoje estou participando desse evento. Então, o próprio artista local aqui em Foz do Iguaçu, é, por falta mesmo de conhecimento. E, e sabe o que, que é, acendeu a luzinha para mim? Além do Juca, sempre onde eu encontrava, ele falava: Nina, venha para o conselho, venha, é, é, tem editais. Eu nem imaginava como que era. Eu falei: Ah, sempre a mesma panelinha. Eu dizia, eu mesmo dizia. E muitos artistas em Foz do Iguaçu, é, professor, não tem o conhecimento. E, e não tem assim, a vontade, eu não tinha vontade de ir. Agora eu vejo quanto é importante uhum. saber das leis, saber Legal. o que pode, o que não pode. Como o professor falou numa fala, nem tudo é cultura. Às vezes as pessoas querem usar uma coisa dizendo que é uma cultura. E a gente tem que cuidar disso, e para isso a gente tem que estudar, tem que buscar conhecimento. Não, né? não então, tem assim, dúvida. a sua Algumas questões que você falou aí se assim, bateu assim pertinho mesmo em mim, sabe? Bom, então eu, eu queria dar esse depoimento. <laughs> legal. E realmente nós temos que conhecer e buscar é, outras opiniões, né, diversidade, uhum. para a gente é. poder né, seguir adiante. Exato. É é, isso, não, muito legal o seu depoimento, viu, Nina? Porque é, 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 é preciso que a gente qualifique a participação social. Né? E a gente só qualifica essa participação social, primeiro, é, expandindo né? e garantindo que os espaços de participação social é, continuem existindo. Né? Então, isso é uma, uma luta é, constante né? que a gente tem que ter: né? a gente tem que ter clareza do que, que é um regime democrático, o que, que é uma sociedade democrática é, e, e, e por que, que isso é fundamental. Né? E, e segundo, a gente tem que se preparar para participar dessas instâncias né? é, de exercício da democracia exatamente para que a gente entenda que eu, eu, a, o, a participação social né? existem é, um conjunto de direitos né? e é obviamente que existem os direitos individuais. Que são aqueles direitos que no, no, garantem a nossa existência enquanto indivíduos. Mas é preciso que a gente também entenda que um conselheiro de cultura, uma conselheira de cultura, né, ela está ali é, não é para representar a si próprio, não é para defender a si próprio, ela está ali numa missão que é coletiva, né, uma missão que é social, que é. é Pensar né, o conjunto né, ao qual ela representa, setorialmente ou territorialmente. Existem conselhos né, que os assentos são setor setoriais, o setor da música, o setor do teatro e tal, mas também existem é, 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 conselhos que são de representação né, territorial. Mais, é, mais ampla, né? Mas essa consciência da importância, né, da gente se preparar para representar a sociedade num conselho, ela é fundamental. Que bom que você e vários outros estejam aqui. E espero nesses nossos dois encontros contribuir para isso, né? É, de alguma maneira é, é, um, é, um, é, é uma missão integrar um, um conselho, né? Não é né? Não é um prêmio, é uma missão, é uma missão social. Né? Pois bem, então vamos voltar aqui. Então, é, uma outra maneira boa sim, da gente pensar essa, é, o que é efetivamente é, as políticas públicas é pensar que elas têm uma dinâmica e que a gente pode chamar né, é, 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 essa dinâmica das políticas públicas como um ciclo de políticas públicas que envolve. Né, várias dimensões, dimensões essas que estão interconectadas, que se afetam mutuamente, que interferem mutu mutuamente, e que, obviamente, como toda perspectiva sistêmica, né, um problema que você tem numa dimensão dessa organização sistêmica vai afetar a todos. Né? Então, primeiro, né, uma política pública ela precisa identificar um problema público sobre o qual ela vai atuar. Né? É, isso quer dizer o quê? Se a gente precisasse né, é, dar um nome a isso, quer dizer que nós temos que é, ter sempre é, competências de produzir diagnósticos sobre a realidade, visões, sobre a realidade, perspectivas sobre a realidade, não é um posicionamento subjetivo apenas, né? É, é algo que é fruto de uma forma de olhar para essa realidade e compreender a realidade na sua complexidade, nas suas várias, né, no, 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 na pluralidade de dimensões né, que uma uma realidade nos apresenta. Né? É para então identificar esse problema público e não um problema privado ou pontual né? é, Uma política pública também ela necessita de, né, de ser incluída numa agenda pública. Né? porque se ela não está na, na agenda né, nas prioridades, né, na, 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 no hall, né, no menu de, de questões. Aqui. Tem um microfone aberto aí, por favor. Né? É, é, se, ela, se, se ela fica fora de uma agenda pública, né? ela quer dizer que ela não vai se operacionalizar, ela não vai, né, se, ela não vai se traduzir em ações concretas, né? ela vai ficar esquecida, né? ou ela só vai ser lembrada em época de eleição. Né? Ou, quando ela for lembrada, né? já vai ser tarde demais. Né? Na área do patrimônio, da memória, né? que alguns conselhos, né? existem conselhos híbridos no Brasil, né? conselhos que são de políticas culturais, mas que também são de patrimônio cultural. Né? Pode ser que tenhamos aqui conselheiros e conselheiras que são de políticas culturais e também de patrimônio. A gente sabe que na área da memória e patrimônio, se você demorar, pronto já não tem mais né não tem mais os referentes dessa memória desse patrimônio porque a especulação imobiliária resolveu derrubar né um, uma, uma estação ferroviária que poderia se transformar né, num centro cultural ou, enfim né é porque as ações muitas vezes são, são rápidas e são é, muitas vezes perversas. Né? Então, uma política pública necessita de estar incluída numa agenda pública, que é uma agenda que é executada pelo poder público, mas que é acompanhada e complementada né, pela organiza pelas organizações da sociedade civil e das empresas. Né? Terceiro, uma política pública tem que oferecer soluções. Né? Como que uma política pública identifica problemas, inclui e não tem soluções, não tem alternativas para solucionar o um, né, um problema? Né? Então, é necessário que, né, que a política pública ela, ela, ela se desdobre né, em opções, em alternativas de solução para aqueles problemas, né? E aí, obviamente, né? É preciso que decisões sejam tomadas, né? Decisões que ora são decisões é, é, privativas do chefe do executivo municipal, tem decisões que são colegiadas, que são coletivas, são decisões que são, né? É, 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 referentes ao direito dos cidadãos, das, né, das cidadãs, né? Mas é, é preciso que né, essa visão, essa identificação da realidade, né, essa agenda pública e essas alternativas, esse conjunto de alternativas, passem, né, por, por esse momento da decisão, né? Vamos fazer isso. E aí vamos fazer como entra a dimensão do planejamento, né? porque, senão, cada um faz de um jeito, a hora que quiser, da maneira que quiser, né? sem, é, sem uma perspectiva, sem uma organização, sem uma organicidade. Né? Então, e, esse planejamento então, é que vai permitir que essa política pública que foi né, fruto de uma visão da realidade, etc., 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 possa ser implementada. E aí, implementada, né, acompanhada de um processo de monitoramento, que é aquele processo de acompanhamento né, daquilo que a política se realiza, né, das ações concretas né, de uma política né, pública, mas também de avaliação, né, que é aqueles momentos em que é possível buscar compreender quais, quais são os efeitos que. Essas ações que foram monitoradas têm sobre a realidade. E qual é a capacidade, a competência dessas ações né, de intervir com efetividade, né, com eficiência. Com eficácia na realidade. São termos que muita gente não gosta, né? mas eu, eu não acho tanto tão problema. Né? Quando a gente fala de eficiência e de eficácia, nós estamos falando de quê? Da melhor maneira da gente atingir os melhores objetivos. É isso que eficiência é eficiência e eficácia. Eficiência é a melhor maneira. Eficácia é o melhor resultado. Mas não basta apenas ser eficiente e eficaz, você tem que ser efetivo, ou seja, aquilo que você realizou sobre a realidade, né, aquele, aquela ação sobre a realidade, né, ela tem que ter permanência, né? porque senão né, as coisas se reduzem a uma, dim de uma dimensão episódica. Né? Por isso eu não tenho tanta tanto problema assim com esses três termos né eficiência eficácia efetividade porque é o que nós sempre devemos procurar é, realizar né e é efetivamente o que nós sempre estamos procurando com a nossa vida, com a vida da nossa família com aquilo que a gente faz né fazer as, as coisas né, da melhor maneira para produzir os melhores resultados e resultados que sejam mais, permanentes, né? Uma política pública ela deve ter esse, esse, esse papel, né? Pois bem, se tudo isso faz, né, um sentido aqui na nossa conversa, né? Eu destacaria, né, que uma política cultural, primeiro, ela tem que ter permanência, ela não, não pode ser de vez em quando, ela não pode ser, né, eventual, episódica, né? Quando acontece, quando não acontece. Né? Por isso, essa discussão né, da lei Paulo Gustavo né, e da lei Aldir Blanc 2, elas são importantes, porque num primeiro momento. O que estávamos é, lutando é por uma situação emergencial de que o setor artístico e cultural não, não estava sendo acolhido nas, é, nas ações emergenciais desencadeadas né, no nível federal e, por cascata, no nível estadual e, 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 e municipal. Né? E não, não estava sendo acolhida, primeiro, porque o setor. Cultural é marcado por uma informalidade muito grande, né? mas também estava é, é, excluída desses benefícios na situação emergencial da pandemia, é, porque nós vivemos hoje o que os especialistas chamam de guerra cultural. Né? A cultura, ela, infelizmente, é, pelo menos no nível das políticas federais, né? Ela foi eleita como um grande inimigo e com isso, além do, né, do desmonte do Ministério da Cultura, há também um desmonte de várias políticas, né? Então, porém, né? A pandemia, né? Está em processo. Nós não podemos dizer que a pandemia está acabando. A gente não sabe se ela está de fato acabando, né? Mas é, é preciso é, discutir que o setor cultural, né, o campo da cultura no Brasil, ela precisa ter financiamentos contínuos, é preciso ter recursos para a cultura, né, porque senão nós continuaremos fazendo, é, é, querendo ou acreditando que é possível fazer política cultural sem recursos. Vocês devem, quem é mais antigo aqui na participação no campo da cultura, deve se lembrar de anos atrás, mais de 10 anos atrás, a luta pela definição né, da obrigatoriedade de um investimento de 1% nos orçamentos para a cultura. Né? É, não conseguimos lograr sucesso nessa luta. Né? É, existem municípios que investem até mais do que 1% do seu orçamento na cultura, mas a grande maioria dos municípios, dos estados e o, o, no governo federal, o investimento na cultura, o orçamento da cultura, é, não chega né, a 1%. Sim, Júlio. Tudo bem, professor? É, só uma pergunta rápida, já que você falou essa questão do contexto nacional, está é, em construção uma Conferência Nacional de Cultura? Será que daria para contextualizar um pouco isso? Porque é, a gente tem visto um desmonte das conferências nacionais, né, em várias áreas, né, como comunicação, educação e cultura também. Né? E eu acho que esse é um processo muito importante para em uma esfera mais ampla, né? Uhum. É, e impulsionar as políticas culturais no modelo dos conselhos, né? Então uhum. não sei se é, como é que está esse processo atualmente, se vai ter uma conferência e o que está sendo feito. É, primeiro você tem total razão no sentido de que é, conferências são fundamentais. Né? Conferências não são festas da democracia. Tem gente que acha que conferência sim, é um, um evento da democracia. Não. Conferências são um instrumento né, de planejamento de forma participativa. Isso está tem ancoragem na nossa Constituição. Né? A Constituição de, é, de, de 1988 ela mudou o paradigma... Né? Tem um microfone aberto aí. Mudou o paradigma da maneira como se deve construir as políticas públicas no Brasil. Né? Então, a questão da participação social e os instrumentos para que essa participação se efetive, né? Elas estão é, garantidas, né? Desde de, de 88, né? Então, preciso lembrar disso. Então, as conferências são uma dessas dimensões da participação, né? Fundamentais, porque é, conferências são o quê? São, é um processo, né? De mobilização da sociedade, né? Para tomar decisões que devem ser encaminhadas àqueles né, operadores institucionais que devem implementar aquilo que a sociedade define como prioridade. Então, eh, conferências são fundamentais, tanto municipais, estaduais, quanto as conferências nacionais, no sentido de produzir né, eh, avaliações. Mas também de eleger prioridades, de definir focos, de definir perspectivas de futuro. Né? A sua pergunta é: está em pauta né, a, a, a realização de uma quarta conferência nacional de cultura? Né? Olha, é, se está, está num silêncio absoluto. Né? É, o que a gente pode entender é o seguinte: né? o nosso Plano Nacional de Cultura, ele expirou em 2020, quando completou o primeiro ciclo decenal do Plano Nacional de Cultura, né? Um, um ciclo que foi é, parcialmente implementado, foi interrompido, né? A partir de 2016, com mudanças, né? É, no governo federal, porque é, o plano é nacional, portanto, a prerrogativa de implementação do Plano Nacional de Cultura é né, do prerrogativa e, e obrigação é do governo federal. Né? É, o nosso Plano Nacional de Cultura ele, ele parou né, quando ele estava em processo de ser avaliado né, e, e ser reconfigurado porque os planos eles têm dinâmicas né? eles, não, eles não são estáticos eles não são congelados né? todo plano seja municipal estadual ou, ou, ou nacional ele deve prever né, os momentos de avaliação de replanejamento, de reconfiguração de metas, e, e etc, etc. O nosso parou exatamente quando estávamos numa consulta pública né, para avaliação e reconfiguração, repactuação de metas e ações do Plano Nacional de Cultura. Né? Quando chegou agora, em 2020, o governo federal descobriu que né, ele poderia estar cometendo. Né, um, um, uma ação é, anticonstitucional né? ao, ao, ao desprezar o Plano Nacional de Cultura. Né? Porque está lá na Constituição que a política pública de cultura deve ser construída de forma participativa e, e operacionalizada por meio de planos né? de cultura. Então, o Plano Nacional de Cultura foi. Prorrogado por dois anos, dois anos que acabam exatamente agora, em 2022. O que foi feito de lá para cá? Né? Se vocês entrarem no, no, no site do Plano Nacional de Cultura, existem lá alguns estudos sobre as metas, o cumprimento das metas e tal, mas estamos completamente num vazio né? institucional, político-institucional, é, no que se refere. Ao Plano Nacional de Cultura. né? Então, é, é possível. É... Professor, Tem... queria acrescentar uma informação. Hum, diga. É só que, assim, é que corre nos bastidores aqui que a gente vai ter né, uma conferência nacional agora. É... Que a Flaxo, inclusive, está organizando, já foi contratada por um resquício de um contrato anterior que estava vigente e que isso está sendo articulado. Então, ventila-se que, tá, que isso está para acontecer esse ano, é, em ano eleitoral, aí próximo do período das eleições. Então, né, uhum. existe algum alguns rumores, assim, é. né? É, eu, eu já ouvi esses, esses rumores, mas eu não dou muita bola para eles, não. Assim, eu, é, porque existem dois rumores. O rumor de que o governo federal pode convocar essa Conferência Nacional de Cultura, e, e, e não sabe qual vai ser a efetividade da, de uma conferência nacional, porque a conferência nacional é, é, é o desaguar de um processo de conferências municipais e estaduais. Né, é, é, e que são esses processos municipais e estaduais que dão a legitimidade da Conferência Nacional. Então, se nós tivermos uma conferência nacional que não é precedida né, de uma mobilização no, nos municípios, nos estados, inclusive com né, é, propostas, com eleição de delegados e tal, essa Conferência Nacional será uma conferência proforma, forma, né, é, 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 e tal. Há também, e você é aqui no Paraná, professor, o nosso governo estadual é bastante alinhado ao governo federal. Uhum. Então existe uma orientação da do gestor estadual para os municípios para que, que elas sejam realizadas. Então, alguns uhum. municípios já estão se articulando. É, então, né, é. só para contar assim, um pouco é. do nosso contexto. Assim, é. então, Aqui em Minas, apesar. Não aqui em Minas, apesar de um certo alinhamento do chefe do executivo estadual com o chefe do executivo Federal, a, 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 a sociedade ela não segue exatamente esse alinhamento né. Então uhum. por aqui as, os municípios que estão fazendo as suas conferências estão fazendo, é porque faz parte da dinâmica das conferências. Né? As conferências são previstas no plano, no, na lei do sistema. Né? Agora, há também, vocês devem se lembrar na época da mobilização social para a votação né, da lei Aldir Blanc, a ideia de uma conferência nas, popular nacional, né? uma Sim. conferência convocada e, ex, e realizada pela própria sociedade de forma independente né, do poder público. Né? Então, a gente tem esses dois, esses dois movimentos. Né? É, de qualquer maneira, né, há uma conferência autônoma popular. Eu não acredito que nós tenhamos hoje no Brasil uma organização suficiente. Para que uma conferência popular autônoma eh, nacional aconteça com a potência que ela precisa acontecer. E, por outro lado, uma conferência nacional realizada às pressas né, porque também tem a legislação eleitoral que, que proíbe determinadas ações daqui uns meses, né, nesse mês. Abril é um mês decisivo para os candidatos assumirem as candidaturas. Depois tem os impedimentos, né, de ordem para as administrações públicas, etc, etc. Eu acredito que se isso for acontecer, é, será é, um, um fiasco do ponto de vista da participação social e, e mais um exemplo da maneira como as políticas públicas de cultura se transformaram no Brasil né, em, em ações eh, políticas governamentais e não públicas. Né? Mas, então, vamos lá. Então, permanência é fundamental né, para as políticas eh, culturais. Né? É, aqui embaixo, né, participação e controle social. Esse termo controle social, muitas vezes as pessoas acham muito forte, muito mas não tem nada de forte, de exagerado. Faz parte dos princípios da democracia, né? que a sociedade tem o direito né? e, tem os meca... e deve ter os mecanismos né? para que ela exerça legitimamente né? o seu poder de controle social sobre as ações que interferem... Né, e que atingem né, a coletividade. Tá? Então, é, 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 é uma outra dimensão. É... Terceira, né? uma política cultural ela tem que ter uma abrangência territorial, então não existe política cultural só para o centro do meu município, só para a área urbana do município, só para a capital do estado. Né? Uma política cultural, entendida como uma política para todos os cidadãos e cidadãs, ela tem que ter essa capilaridade né? territorial. Né, compreendendo né, os setores urbanos e rurais, os setores centrais e periféricos né, é, é da sociedade, né, da, do estado ou aliás do estado ou do município. Né? E essa política cultural também tem que ter uma articulação setorial, né? ou seja, ela tem que atingir os diversos setores da cultura. Né, setores, alguns que são artísticos, as diferentes né, linguagens artísticas, mas também os diferentes setores da cultura, né, ligados às culturas tradicionais, às culturas populares, etc., etc. Né. Então vejam como que uma política cultural ela requer né, é, essa, essa sustentação, vamos dizer assim. Né, é, é, desses quatro pilares, né? Além disso, né, Quando a gente fala de uma política cultural, né? E se vocês estão é, concordando aqui com a minha a, abordagem, né, Ela, ela tem que é, expressar, né? Ela tem que ser a expressão, né? Da complexidade do que é a cultura numa determinada sociedade, num determinado território, num determinado é, município. Né? Então, é preciso pensar uma política cultural e os seus diferentes componentes. E, mais do que isso, reconhecer né, que né, nós podemos né, ter processos de implementação desses diferentes componentes, né, de uma forma processual, mas a gente não pode conviver com a ausência definitiva de algum desses componentes, né? Vou dar um exemplo, né? Uma política cultural que não tem, não se sustenta num sistema de informações e em instrumentos normativos. O que que isso gera? Gera que quem ocupa né, o poder decisório, quem é o gestor cultural eh, das políticas culturais, ele que vai decidir o que, que é melhor para todo mundo. Né? E faz isso porque não existe normas e, e instrumentos normativos e não existe informações que permitam a gente dizer o que, que é melhor, o que, que deu mais certo, o que, que está a descoberto, o que, que já foi é, muito muito é, acolhido pela política. Né? Então vejam que é possível ter uma política cultural sem informações, sem legislação é, mas isso vai prejudicar a efetividade dessa política. Então, uma política cultural ela precisa né, ter essa articulação. Né? É, primeiro, é, ela precisa estar voltada às dimensões da criação artística cultural, da invenção e da inovação que uma sociedade e os seus diferentes sujeitos cidadãos são capazes de fazer. Então, é, ela precisa ter um... um vert... Uma preocupação, um conjunto de ações que fomenta a criação, a invenção e a inovação dentro de uma sociedade. Né? Mas ela também precisa se preocupar com o quê? Com a fruição, com o consumo, com a formação de públicos. Porque senão não adianta a gente fomentar. Né? Vejamos o problema do cinema no Brasil. Né? Nós temos boas políticas de fomento à produção audiovisual, boas, elas não são suficientes. Né? É, as, as, as políticas mais efetivas no campo audiovisual são aquelas ligadas né, a, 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 ao mercado né, do audiovisual, né? já que as políticas voltadas né, ao, ao, aos. Aos fazedores né, de cinema e audiovisual não inseridos no mercado, elas foram descontinuadas, porque era, era, não era Ancini. Ancine cuida do mercado, do fomento ao mercado, e faz isso né, de uma maneira é, interessante. Mas a, a Secretaria do Audiovisual, né, sabe, a antiga SABE, é que cuidava das políticas voltadas à inclusão as políticas voltadas aos pequenos municípios, as políticas voltadas à, à produção audiovisual que não encontra né, pegada no mercado audiovisual. Né? A Sabe não existe desde a, instituição, a extinção do MINK, e mesmo assim, nos últimos anos da Sabe ela estava muito pouco efetiva. Né? Então, vejam, né, o, o, por que eu lembrei do cinema? Porque nós temos né, muita uma razoável produção cinematográfica no Brasil, né? nós produzimos mais de 150, uma média nos últimos anos, mais de 150 filmes de longa-metragem no Brasil, né? é, fora a produção de curtas-metragens, etc., etc., mas nós não temos uma política adequada de distribuição e difusão do produto é, audiovisual brasileiro, né? o que acaba é, alimentando e sendo alimentada pelo próprio preconceito, né, que o brasileiro tem com o filme nacional, né, com o filme brasileiro, né? Então percebam como que é, é, não adianta só eu ter uma política para fomentar a produção se eu não tiver uma política para fomentar, né, a formação de público, o consumo desse bem cultural, né? o direito de fruição, né, desses bens culturais. Além disso, uma política cultural tem que ter ações concretas de difusão, de divulgação, de transmissão daquilo, né, que a cultura produz, que as artes produzem. Né? Porque senão, né, de novo, né? É, é, a, a política cultural pode fomentar uma produção que ninguém fica sabendo. Que não tem espaço né, na mídia, né, que não tem espaço né, é, nos meios mercadológicos né, de difusão, divulgação e transmissão. Né. Então, é, esse componente é, é fundamental. Depois é preciso ter uma preocupação específica, singular, com a memória, ou melhor, com as memórias e com os patrimônios. Que abarcam né, essas, o que a gente chama das culturas populares, tradicionais, identitárias, em tudo aquilo que, materialmente ou de forma imaterial, né, nos fornecem elementos para a gente saber quem a gente é, as nossas identidades. Né? É, então, uma política cultural, né, ela, se ela não cuida dessa dimensão, né, ela reproduz né, um, um processo de apagamento deliberado, né, politicamente deliberado, mas também um apagamento que a razão do mercado vai produzindo né, na sociedade né, aquilo que vai se tornando obsoleto. Né. Aliás, é, não é esse hoje o regime de produção. Né, da, o regime econômico né da, que, da produção que é que é a produção é, que se torna que gera é, coisas né que precisam ser superadas, que precisam ser é, substituídas né a questão da obsolescência né Isso é não é um, um problema isso é um modelo econômico esse modelo de reposição contínua, né? Então, se, se nós não temos uma política cultural voltada à memória e patrimônio, né? pronto, né? a especulação imobiliária acaba com as nossas cidades, né? os modos de fazer, os modos de olhar, de sentir, de representar a realidade vão, né? vão se perdendo, né? É... Então, é, memória e patrimônio é fundamental para uma sociedade. Né? É, quinta dimensão: circulação, intercâmbio, trocas e cooperação. Por que, que isso é fundamental? Porque senão a gente né, fica. A, a uma política municipal de cultura que não tem ações para circular os bens e os serviços culturais, que não estabelece intercâmbio, trocas, relações de cooperação, ela vira um, um espelho onde a gente só se vê. Né? Então, ela vira uma, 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 uma política cultural que promove um ensimesmamento, né? Ou seja, a gente é, reconhece só a nós mesmos, né? a gente vira autorreferente. E quem é artista, né? quem é fazedor de arte e cultura, sabe o quanto que é importante olhar para o outro, o quanto que a gente aprende né? olhando para o outro. Né? Isso é fundamental. Então, uma política cultural tem que ter essa dimensão. Né? Sexta dimensão, né? a dimensão da análise, da crítica, da pesquisa, né? por isso é tão interessante, importante, necessário a presença aqui né? das, das universidades, né? da Unila, da Uni, aí me ajuda Tati o nome? É Unioeste. Da Unioeste, né? É... Porque a universidade é esse lugar, né? esse lugar da gente, não de forma exclusiva, não é só na universidade que se produz conhecimento, sabemos disso, né? mas a universidade é esse lugar de formação analítica, crítica, né? da realização da pesquisa, e isso é fundamental. Se eu perguntar a vocês assim, a lei de incentivo à cultura de Foz do Iguaçu, o que, que ela fez com a realidade cultural de Foz de Iguaçu? Ou vocês. Né? tem dados, pesquisas, informações que permitam vocês dizer, olha, o impacto dessa lei nos primeiros cinco anos foi esse, nos outros cinco anos foi aquele, os setores mais beneficiados foram esses, menos beneficiados, né, o impacto disso na vida, né? dos artistas, na vida da cidadã, da, ou então nós vamos falar subjetividades, impressões, né, nós vamos cada um emitir a sua opinião a partir, né? do seu lugar né, na cultura. Né? Então, a, a produção de análise, de crítica, de pesquisas é fundamental e uma política cultural deve dar conta disso também. Depois, formação, qualificação e atualização. Né? Isso, isso é absolutamente necessário: né, que a política cultural tenha o seu pezinho, o seu conjunto, o seu programa, né? porque uma política. Uma política pública se desdobra em programas né, que são né, executados através né, de projetos e ações. Né? Essa é uma lógica assim, bastante esquemática da coisa. Né? Então, a gente precisa de ter um programa de formação, de qualificação e de atualização, tanto no, nas linguagens artísticas quanto no campo. Né? No, no, no campo né? geral da produção cultural. Né? Por exemplo, né? a, a pandemia nos obrigou né? a, a, a migrarmos eh, eh, para a dimensão digital. Alguns de nós já estávamos preparados para isso, outros tivemos que né? nos virarmos né? para aprender a fazer isso. Né? O resultado, coisas muito legais, mas coisas muito de baixíssima qualidade. Né? Então, a gente tem que aprender, nós, gestores culturais, artistas, fazedores de cultura, nós temos que aprender o que é a cultura digital, quais são essas ferramentas, não só para o uso em situações de isolamento social, pandemia, etc., mas, né, porque isso é uma realidade hoje. Né? Olha, olha o nosso encontro aqui se dá mediado por um dispositivo digital. Né? Tenho certeza que vários de vocês aí estão né, me ouvindo, participando da aula e também fazendo outras coisas. Isso faz parte da cultura né, contemporânea digital. Mas nós temos que ter competências para fazer coisas. Interessantes, boas e, e efetivas né, na dimensão do digital. E o mais importante, como que nós cruzamos né, o presencial com o virtual, com o remoto. Né? Uma política cultural também precisa se articular com outras áreas. Né? Falei isso lá no início. Né? É uma política cultural não cabe só dentro da cultura. Né? Ela tem que transbordar. Para outras áreas. Né? Uma política cultural tem que ter uma relação íntima com a educação, uma relação íntima com a saúde, uma relação íntima né, com a assistência social. Né? É, então, é essa articulação intersetorial, essa perspectiva da transversalidade da cultura. Né? E, por fim, né, ela tem que estar ancorada né, em, em instrumentos normativos. Né, que impedem a sazonalidade, né, não de forma definitiva, mas contribui, e também um conjunto de informações, para que as decisões sejam tomadas, não por achismos, por subjetividades ou por oportunismos, né, é, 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 às vezes políticos, ideológicos, subjetivos, mas com dados né, concretos que, analisados, debatidos, in, indicam que é o melhor fazer isso e não aquilo, né? A política cultural ela não é não é agradar a todos, né? Mas é fazer aquilo que é definido como o, o mais prioritário, o mais é, efetivo, né? O mais Necessário, oportuno de ser feito. Então, tem que fazer escolhas. Não dá para fazer tudo ao mesmo tempo agora. Só na letra da música dos Titãs é possível a gente cantar né, de forma muito forte que né, tudo ao mesmo tempo agora. Né? Mas, eh, na prática, a gente precisa eleger prioridades, né? a gente precisa es fazer escolhas e essas escolhas é, precisam estar ancoradas em informações, em participação, etc., etc. Tá? Isso permite tudo isso que a gente entenda que uma política cultural, né? É, por que, que nós precisamos de política cultural? Para que que serve uma política cultural, né? Serve para garantir a cultura como direito, né? Não, não adianta termos é, a, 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 o instrumento normativo, né, é, como a nossa constituição que nos diz que a cultura é um direito, se nós não temos políticas culturais que operacionalizam esses direitos culturais, ou seja, que tiram o direito cultural só da do papel, né, do, do... Né, da formalidade, mas que o faça que o direito, a cultura como direito, exista no nosso cotidiano, no nosso dia a dia. Né? E, além disso, né, é, uma política cultural demanda né, uma perspectiva né, de pensá-la como política pública resultado de uma articulação entre o Estado e a sociedade civil isso não é uma concessão, isso não é, não, isso é um direito, isso é o mais coerente, né, no que se refere ao, né, ao nosso regime, né, de uma república federativa, né, é, democrática, etc. Tá? Então é dessa maneira que uma política cultural deve ser é, pensada, né? Pois bem, se é, é, tudo isso, né, faz sentido, né? Se tudo isso tem razão, então a gente precisa voltar aquilo que o ex-ministro Gilberto Gil de uma maneira tão tão afetuosa, tão criativa, tão lúdica, né, implementou quando foi o ministro da cultura, que é a ideia dessa tridimensionalidade da cultura, né? O que é essa tridimensionalidade da cultura? Primeiro, é reconhecer que a cultura tem uma dimensão cidadã, ou seja, que a cultura é um direito, um direito de criação, de fruição, de difusão, de identidade, de cooperação, de participação. Isso é um direito. Então, existe uma dimensão que as políticas culturais devem considerar, que é essa dimensão cidadã da cultura. Né? <laughs> Existe uma, uma dimensão que é uma dimensão simbólica da cultura, né? que é essa dimensão que a cultura expressa modos de viver, modos de fazer, modos de criar, né? que nos oferecem referências, identidades, sentidos né? Imaginem se a gente pudesse pensar, é, que o ser humano não participasse mais da cultura. Né? A nossa condição humana estaria né, ferida. Né? O que nos difere dos demais seres vivos é exatamente a cultura. É essa dimensão simbólica da cultura que nos diferencia dos demais seres vivos. Né? Infelizmente, né, alguns processos culturais, políticos e tal, nos diferenciou e nos distanciou dos outros seres vivos, né? fazendo com que o ser humano, por um movimento que alguns teóricos chamam né, de um antropocentrismo, né, se colocasse como centro do universo. E aí né, dá-lhe epidemias, dá-lhe desequilíbrios, dá-lhe. Problemas né, que colocam a nossa própria existência em risco. Né? Então, reconhecer a singularidade do ser humano não nos autoriza né, a nos distanciarmos e a nos colocarmos acima, fora e acima dos nossos ecossistemas. Né? Mas nos permite reconhecer que o ser humano tem uma singularidade. Que o ser humano é por meio da cultura, né? é através da cultura que nós adquirimos a nossa condição humana, né? pela linguagem, pela capacidade de representação, pela capacidade da operação com símbolos, né? é, com signos, né? e que é isso que torna a existência humana né? tão rica e tão singular. Diga, Nina. Oi, professor, está me vendo? Estou te vendo e te ouvindo. Então, eu estava eu atento aqui ao que você estava falando, professor, sobre a questão da, da cultura. E eu lembrei, aqui em Foz do Iguaçu... O senhor conhece Foz do Iguaçu? Uhum. Aqui em Foz do você, Iguaçu, por muitos anos... Só, só um né? minutinho. É, conhecer é muito pretencioso, né? Mas eu já estive Sim. aí umas cinco vezes... Né? agora se eu conheço é, eu acredito que não <laughs> porque Foz do Iguaçu é mais do que o que ela se apresenta para quem é de fora né mas já estive aí algumas vezes diga Nina Ixi, travou travou <laughs> é. E, aliás, conhecer Foz do Iguaçu, enquanto a Nina vai voltando, é um grande desafio, né, gente? Porque é, se tem uma coisa que, na minha quero... prim... na primeira ida a Foz do Iguaçu, me impressionou é exatamente a diversidade né, cultural de Foz do Iguaçu, a diversidade étnica né, de Foz do Iguaçu. Isso me chamou muito a atenção. Mas diga, Nina, você tinha travado o seu som palavra é frustrada, isso, agora saiu, uhum. é, é porque assim, nós, nós eu como, como a arte educadora, professora de dança, educadora ambiental, né, nessa é, época da pandemia, de dois anos para cá, foi a primeira vez que eu recebi alguma coisa é, como artista, foi a qualifi, é, qualificação, né, pelo Estado do Paraná, que teve uma bolsa de qualificação, uhum. e o Capacita pós aqui do Foz do Iguaçu também. Então, eu, eu penso assim, eu penso, né? Por que, que antes não tinha isso? Teve que acontecer uma pandemia para, de repente, o artista também é, buscar informação, sabe? Porque antes a Fundação Cultural parecia que sempre ficava só aquela panelinha e não entrava atriz ou, ou é, artistas locais na Fundação, nunca havia é, professor. Mas aí, aí eu volto a dizer, foi um erro meu também de não buscar uhum. conhecimento como é o que eu estou fazendo hoje. Mas aí eu via outros artistas, o Paraguai, a Argentina, não estou falando nessa gestão, estou falando anteriormente. É, tinha assim, eventos com, sabe, coquetel e não sei o quê, um monte de coisa na Fundação Cultural, e os artistas locais não tinham um trabalho. Sabe, final do ano tinha assim, espetáculos e os, e os da, de Foz do Iguaçu iam. Professor, e fazer um trabalho de graça para mostrar o nosso trabalho. Na época era assim. Então, eu vejo hoje que isso está mudando, demorou, mas está mudando. E aí entra a política pública, como o professor falou, não, não, não depende só do governo federal, sim, o governo estadual e municipal. Então tem uma, uma escadinha aí, né, professor? Uhum. É isso Sem que dúvida. eu queria é, entender. Não, é bacana, eu acho que o, o seu depoimento é, é, é importante, né? é, é porque, na verdade, para a gente entender a, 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 a importância do conselho, a importância do conselho nas políticas culturais e tal, é preciso uma análise mais dinâmica e circular. Né? É, senão a gente foca só naquilo que o poder público não faz mas é preciso também identificar né, aquilo que faz, aquilo que faz mal feito, aquilo que a própria sociedade deixa de fazer, aquilo que uh, uh, o setor privado poderia fazer e não faz. Né? Uh, o, o diagnóstico tem que ser mais complexo e tem que ser mais, mais é, é, crítico para que a gente possa né, entender é, mais e, e, e melhor isso, né? Mas vamos lá, além da dimensão simbólica, né, existe a dimensão produtiva da cultura. Né? A cultura gera renda, gera impostos, gera postos de trabalho. Né? Então, percebam como que essa perspectiva né, é, da tridimensionalidade da cultura. Ela não pode ficar aprisionada lá ao passado, dez anos atrás, quando Gilberto Gil foi, foi ministro. Isso continua tendo uma atualidade muito grande. Essa ideia de que pensar né, a, a, um, a atuação de um conselho de cultura no campo das políticas culturais, nós precisamos estar sempre equalizando, né, integrando, equilibrando. A dimensão simbólica, a dimensão produtiva, que gera riquezas materiais, e a dimensão cidadã, do direito. Porque aí, se a gente consegue pensar isso, as escolhas que uma política cultural deve ser feita, deve fazer, né, é, talvez sejam propostas e produzidas com mais acerto, com mais é, é, competência. Né? Então, isso também nos remete. Há uma outra questão que é fundamental, que quando eu falo de cultura, eu tanto estou falando desse miolozinho aqui, que são né, é, o, o, a dimensão estrito senso da cultura, ou seja, aqueles processos e produtos simbólicos né, é, artísticos. Mas quando eu falo de cultura, eu também estou falando desse anel maior aqui que envolve esse menor, que são os modos de pensar, de agir, de existir. Né? Alguns autores chamam da dimensão sociológica, antropológica da cultura, mas eu não gosto dessa denominação. Eu acho que ela não é completamente correta. Né? Eu prefiro pensar: existe uma dimensão da cultura, estrito senso? que é essa que nos mobiliza aqui vocês artistas, arte educadores, gestores de equipamentos culturais, membros de conselhos e tal. Agora existe uma dimensão da cultura que abarca a, a nossa existência, né? Que diz respeito à maneira como a gente se posiciona no mundo, vive, sobrevive, cozinha, né? Se diverte, dorme, pensa, fala, né? e que é, as duas dimensões têm que né, dialogar. Só que as políticas culturais, né, elas estão localizadas nesse núcleo, mas elas têm que dialogar com esse anel que as envolve. Por isso, uma política cultural tem que pensar o desenvolvimento da própria cultura, mas ela tem que Prever, articular e executar os seus diálogos com aquilo que a transcende, que é essa dimensão lato senso né, da, da cultura que vai nos, nos, nos levar a um diálogo com o campo da educação, com o campo da saúde, com o campo do meio ambiente, etc, etc. Né? Diga Matias. É, boa, boa noite a todos e todas, boa noite, professor. Beleza. É, Tô aqui, faço parte agora do novo, da nova formação do Conselho Municipal de Políticas de Culturas aqui de Foz do Iguaçu, no Paraná. Primeira vez indicado pela, pelo bloco do Papai Urso, que é um bloco de carnaval aqui da cidade. Uhum. E eu acho muito interessante a fala, eu queria só cumprimentar, que é um debate que nós já fazemos dentro da. Começamos, inclusive, a provocar aqui dentro da Fundação Cultural de Foz do Iguaçu, porque a, eu vejo. Na, na questão municipal, local, e não acho, acredito eu que isso aconteça em outros lugares, que falta uh, se ver a questão cultural como produto cultural, muitas vezes. Né? Então, é, a questão é sempre a busca de um produto cultural, e muitas vezes nós, a cultura popular, que falamos de, de manutenção das estruturas de cultura popular, das realizações, por exemplo, carnaval não é, falo, por exemplo, de folclores, eu falo de de, de reis eu falo uhum. de festas finas, eu, né e todas as culturas que são, uh, uh, que muitas vezes são esquecidas como uh, expressões culturais, são lembradas só como movimentações populares, mas representam musicalmente, cinematograficamente, enfim, as suas fantasias, inclusive, você estava do teatro, né, que o uhum. ser humano é capaz da da interpretação e tudo mais, e o carnaval é o espaço, por exemplo, onde você interpreta quem você quiser, né? na rua e sem julgamento do diretor de cultura, uhum. sem julgamento do diretor de teatro. Uhum. É, então, eu gostaria somente, eu sei que tem outros municípios aqui, é uma fala sempre constante nossa, esses, esses, esse gráfico, essa, essa interpretação que você coloca é realmente o grande debate, porque não podemos somente ficar na questão dos debates, nas construções os planos de cultura, somente um debate do que vai ser contratado, mas uhum. tem que se pensar no fomento e manutenção das estruturas e FOS. E acredito que tem acontecendo no Brasil inteiro, vejo esse movimento no Brasil todo a destruição do seu patrimônio cultural imaterial, uhum. por assim dizer, uhum. uh, por falta de editais de fomento, levando em consideração problemas muito técnicos de ordem técnica, por exemplo, de uh, não ter formação acadêmica ou formação básica para poder participar do digital então a, a, temos que pensar um plano uhum. de cultura que também contemple orçamentação e ações de inclusão digital dos atores culturais que inclusão de apoio jurídico técnico né, a, a, a regularização dessas entidades ou até mesmo né, criação do, das entidades ações que não existem no papel só uhum só eu queria colaborar. Obrigado. Beleza. É, eu acho que o um, um importante, Matias e os demais que estão aqui, né, é a gente pensar, né, que uma política cultural, ela, ela tem que olhar para essa dimensão desses processos artísticos, né, desses processos e produtos artísticos, mas também desses processos simbólicos, né. É, que a política tem que se voltar a eles, né? mas nós temos que articular isso com aquilo que transcende né? é, é, essa dimensão, porque senão a gente reduz muito, né? e aí corremos o risco de, é, de, de construir né? é, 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 políticas culturais, processos de participação é, de nós para nós mesmos. Né? E aí a gente começa a pensar: por que, que a população não participa né, do campo da cultura? Né? Por que será que, na hora que é para discutir questões da educação, questões da saúde, há tanta participação social, e por que, que na hora da cultura, somos, nós, somos sempre nós mesmos? Né? somos sempre gestores, produtores e artistas né? que, que fazemos. Talvez porque a gente ainda não consegue fazer bem essa conexão de defender aquilo que nos é específico, né? o fomento ao teatro, o fomento à música, o fomento à poesia, à literatura, as artes visuais, as artes plásticas, etc, etc mas também a maneira como esse fomento a esse né, as culturas tradicionais populares a patrimônio né, mas como que né, esse fomento vai dialogar com aquilo que transcende o campo específico da cultura né? acho que isso é é, é muito importante né, para que a gente né, um, um conselho de cultura entenda que ele está é, atuando nessa dimensão Estrito senso da cultura, mas a perspectiva tem que ser a perspectiva lato senso da cultura, porque senão não adianta. Acho que a coisa mais triste para um artista é não ter público, não é gravar. Aliás, gravar né, CD nem se usa mais, né? não é mais um produto. Né? Mas não adianta a gente sonhar em ter música em plataformas de, de, de streaming, de né? difusão e tal, né? E depois descobrir que ninguém nos acessa, ninguém nos consome, né? É, é muito triste, né? Pensar na literatura, na, na poesia e depois ficar vendo estudos que mostram que o brasileiro cada vez lê menos, cada vez compra menos livro. Né? Por isso, essa essa visão articulada, integrada né? dos diversos setores da cultura é, é, específicos e aquilo que o transcende são tão importantes. Né? Diga, se Fábio. É, em cima disso que você acabou de falar, eu gostaria de é, te perguntar a respeito de uma reflexão sobre a indústria cultural. Porque. Um, eu acho que tem uma, uma uma possibilidade de reflexão aí das dimensões locais, regionais, de qual tipo de produto está uhum. sendo produzido na na nossa região e esse enfrentamento com uma cultura massificada, com uma cultura de, enfim, mais centralizada, né, num, num eixo produtivo aí de Rio São Paulo. Então eu queria queria ouvir você um pouco sobre essas duas dimensões, né, de uma, uma cultura afastada do eixo e de uma cultura de massa, uma indústria cultural. Olha, é, essa discussão, né, da, das indústria é, cultural, ela precisa, né, é, ser, é, é, ser é, atualizada, né? porque é, o, o, a, a construção desse conceito de indústria cultural se deu né? lá em início é, meados do século XX, quando você teve né? É, é, né? É, a incorporação no campo da cultura, né, é, do, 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 do processo industrial. Né? Isso, obviamente, tem, tem muitos lados. Né? Eu vou reduzir em dois: o lado da massificação, mas tem o um lado também de que a arte e a cultura deixou de ser né? um, um produto, né? Exclusivo da elite e se transformou né, num produto mais horizontal pela sociedade. Né? Da mesma maneira, a gente pode né, fazer um super salto e chegar no mundo contemporâneo né, e, e, e reconhecer que hoje, com o fenômeno das redes é, sociais, né, todos nós aqui, além de consumidores de conteúdos, né? Nós hoje também somos produtores de conteúdos. Né? Nós, nós também produzimos conteúdos. Né? Agora, se isso revela, por um lado, um aspecto positivo, interessante, inclusivo, que democratiza, né? quando esses processos são regidos exclusivamente por lógicas, né? É, é, comerciais econômicas aí vem o custo disso né que é o custo né da banalização é o custo né da, da redução da cultura a, a, ao entretenimento ao lazer né a ideia de que a, a, a cultura é para nos né? nos fazer descansar da vida. Né? tem muita gente que acha que para isso que a cultura serve, né? para nos fazer esquecer da vida, né? para nos fazer é, né? escutar uma música para amanhã ter forças para ir trabalhar, né? assistir um filme pra, né? e, e não é esse o papel da cultura. Né? Então é, a, a, o desenvolvimento né? é, de um mercado cultural né? ele é fundamental. Né? É, o problema é que esse desenvolvimento do mercado cultural, quando ele é reduzido né, a, a aquilo que a indústria cultural né, assim define, que é a cultura como né, mercadoria, né, aí sim né, os benefícios que esse desenvolvimento traz Vem acompanhado de um custo muito, muito alto também, né? que é o custo é, da, da, da massificação, que é o custo da, da, da homogeneização, né? que é o custo de achar que o papel da arte e da cultura é nos, nos retirar da realidade, né? que é para tornar a vida mais leve. Não, a fruição da arte e da cultura promove também isso, mas a, a, a principal função da arte e da cultura né, é, é a imersão. Né? Então por exemplo, por que que é preciso ter dança, dançarinos, artistas da dança? para que a gente não se esqueça que o corpo não se reduz aos seus usos e conformações funcionais. O que, que é preciso ter poeta, escritores, para que a gente não reduza a nossa linguagem, para que a gente não reduza né, a, a, o, o fenômeno né, da linguagem aos aspectos funcionais normativos que a linguagem também tem, né? porque quando a gente reduz isso, então a gente está reduzindo a condição humana, né? Toda vez que a gente só concebe um bom espetáculo de música, aquele espetáculo que o cantor canta tudo que eu também já sei cantar, né, eu estou pagando um ingresso caro para fazer um karaokê. Karaokê é legal? É ótimo. É muito divertido fazer karaokê. A gente se diverte, relaxa, ri um dos outros, né? É, um, é uma prática de sociabilidade muito legal. Mas se a gente só sabe fazer karaokê, se a gente só consome música quando a gente é daqueles que a gente sabe cantar e que a gente canta junto, <laughs> e canta mais alto do que o próprio artista, então a nossa experiência, né, o, o efeito, o aprendizado da arte, né? o, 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 o efeito da experiência estética não nos ajuda a, a transcender. Né? A, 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 a arte tem essa, essa função, né? de nos fazer não caber dentro de nós mesmos. Né? Eu, tenho, eu tinha um artista aqui em Belo Horizonte, já falecido, o Rui, esqueci o, o sobrenome dele, que uma vez fez uma exposição muito bonita, chamada Artista Plástico, né? a, a, a cultura não cabe dentro da cultura, né? e a arte não cabe dentro da arte. Né? Então, assim, a gente não pode demonizar a indústria cultural, mas é exatamente porque é, a, a indústria cultural não é suficiente para garantir uma experiência cultural rica, é que a gente precisa das políticas públicas, né? Que a gente precisa das políticas que compensem esse modelo da indústria cultural, que é um modelo que tende sempre a esses processos de padronização, de massificação. Diga, Sérgio. Olá, professor. E aí, é um prazer ouvi-lo. Tudo bem? Tudo ótimo. Eu uh, amanhã a gente vai falar sobre representação, sobre deliberação do de conselho e eu estou ouvindo atentamente os nossos colegas e, e dentro da, e a gente vem conversando nos conselhos há um certo tempo, é, principalmente essa questão de participação do conselheiro editais é recorrente sempre, né, em nível regional aqui é o pessoal fazer esses comentários. E, e aqui nós tivemos um embate com a procuradoria a respeito disso, né? Porque se prega muito que o conselheiro, a partir do momento que ele trabalha em cima de diretriz de um edital, ele pode estar tendo é, é, informações privilegiadas, né? E isso não está de acordo com os princípios da administração pública, né? Que é de impessoalidade, legalidade, moralidade e tal. Mas a, a gente. Assim, no lado do conselheiro, a gente tá analisando as reuniões do conselho, elas são públicas. Então, uhum. ela é aberta para qualquer cidadão. Então, qualquer debate ali sobre diretrizes, é, ele pode participar. E, e não é função do conselho é, deliberar, apesar de ter uma função deliberativa, não é de deliberar sobre o documento, né, o edital, mas sim propor né, diretrizes para o gestor elaborar o documento. Uhum. E, às vezes, há um equívoco nessa interpretação. Né? Então, é, eu acho que uma forma que, até inclusive, estou trazendo para o conselho, a gente vai estar tá realizando um estudo a respeito de consulta pública. né uhum, Que uhum. a partir do momento que você coloca um edital de consulta pública, ele é aberto à comunidade, todos têm acesso e uhum. libera o gestor dessa total responsabilidade, uhum. porque a comunidade vai estar tá sugerindo e contribuindo naquele documento. né uhum. Então, é um Sem processo dúvida. que, de repente, é, é possível a gente. É, Trabalhar nesse sentido. E o senhor falou muito bem a respeito do, do sistema e do plano nacional. Acho que um dos grandes benefícios que nós ganhamos é, nesse processo todo, apesar assim, de todo esse desmonte que estamos sofrendo, nós, foi criada uma base. Né? Uhum. Nós temos o nosso sistema municipal, que ele tem a facilidade de a gente adequar conforme as características do nosso município. Uhum. Então, é, isso nos dá um, uma força, e o conselheiro assume uma responsabilidade ainda maior nesse processo, porque uma uhum. vez na esfera federal está nessa situação que está, o que nós temos que fazer? Fortalecer nossa base uhum. e impulsionar para ter uma conferência estadual, uma conferência, né, uhum. nacional, e como o senhor disse, que ela venha forte, que venha com, com proposições a, é, que, que impulsionem isso. Uhum. Então, o... agora nós estamos aí com, com novos conselheiros aqui em Foz do Iguaçu, né, e a gente está querendo justamente é organizar isso um, a, a formação do conselho um, mais democrático ainda onde nós vamos ter cadeiras para o usuário cadeiras para os profissionais da área que hoje o nosso conselho ele é constituído só por instituições uhum. né? conseguimos inserir agora os coletivos sem CNPJ uhum. também vão fazer parte então estamos avançando legal né? e, Não, é, mas... e essa é uma, uma proposta que a gente tem e aí no uhum. nosso sistema a gente quer propor um sistema de patrimônio, né? É, de repente, a um sistema de formação que às vezes o programa, né? Conforme a gestão, se não o sistema é mais fácil de a gente regulamentar para manter para outras gestões, não ser só uma, uma política de governo, né? Uhum. Então, a, nesse, nesse sentido que nós precisamos é justamente disso que está ocorrendo: a informação, o conhecimento para a gente ter mais força coletiva nesse processo. Sem dúvida, Sem né? dúvida. Daí a gente consegue achar soluções, né, Para no nosso circuito ali, sem nosso dúvida. círculo. que não são tá fáceis, bem? né, Sérgio? Não, a solução não é fácil porque não não só porque não tem recurso, né, não é porque a a, a cultura não é um lugar de consenso, não É, é um não. Um, um lugar das diferenças, da diversidade, que muitas vezes requer essa, essas habilidades, né? Mas muito legal. Eu tenho, uhum. acompanhei do, né? a gente já se conhece, né, Sérgio? Já, já. Eu já estive participando, na, Quando o senhor esteve aqui presencial, 2077. e aquela oportunidade de... Nós tentamos trazer o senhor, Isso. eu estive à frente daquele processo foi, foi também. Foi o Sérgio é, que, que <laughs> é. tentou me levar e que acabou por questões de agenda, compromisso familiar. Agenda, Agora eu estou me lembrando. É, não, mas... foi... Foi 2017, 2018. Isso, né, Sérgio? Foi que antes pandemia. Mas eu, eu acompanho razoavelmente o Conselho de Foz do Iguaçu, uhum. é, eu, né, que vocês né, tornam públicas as coisas, e, e tem uma admiração muito grande pelo Conselho de, de Foz do Iguaçu. Agora, é, é, é isso, né? as coisas têm que ir se renovando. Quer dizer, hoje é, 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 meio, é meio sem sentido é, um Conselho. É, que, que tem reuniões é, fechadas. É. Né? Se, se há alguns anos atrás é, a, a gente podia entender isso, hoje né, é, o, o, a, a participação, a representação. Não uhum. elimina a participação, que é o que nós vamos ver Sim. amanhã. Elas são complementares. É. E, e, e a discussão é uma discussão não de projetos privados, mas de como Sim. você vai eleger né, comi eh, conselhos, que, eh, comissões de incentivo à cultura que vão decidir né, e tal. Uhum. E, e, essas discussões hoje, quanto mais públicas, mais. E efetivas elas podem ser, uhum. porque além de não se ter nada para esconder, você vai eh, desenvolvendo um programa de educação de, de, cidadã, não é? Assim? Um, é, um é programa de, de é. cidadania, de, de você se educar para o exercício da cidadania. Uhum. Né? Então, é. É, consultas públicas, uhum. é, é, reuniões abertas. Transmissão pela. Isso foram coisas, inclusive, que a pandemia nos que trouxe. A pandemia né? proporcionou é, tra... <laughs> trans... é, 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 transmitir as reuniões e os conselhos pelo YouTube ao vivo, né? São coisas que eu acho que são e... é, grandes. Um... É... Outro, outro diálogo, professor, que a gente está buscando aqui também é aproximar o, sistema, o Conselho de Patrimônio, que nós temos aqui, Patrimônio Cultural, com o CMPC. Né? Ah, sem dúvida. Porque. É, essa preocupação que o Matias traz é legítima do, do nosso patrimônio material. As, uhum. Nós temos muitas manifestações culturais aqui que, às vezes, acabam não sendo contempladas por falta de, de a gente estruturar melhor é, isso. É. Eu, eu, particularmente, eu falar disso aqui em Minas Gerais, eu, o pessoal não gosta <laughs> muito. Mas eu acho que é, nós devíamos ter um conselho é, com duas câmeras. Uma câmera de... Cultura e uma Câmara de Patrimônio Cultural. Eu, eu não sou muito uhum. a favor de ter dois conselhos separados. Né? Uhum, Apesar sim. de eu saber, e aqui em Minas Gerais, quem é da área de patrimônio sabe, né? teve a, a lei Robin Hood, é, a questão do patrimônio cultural aqui tem uma história anterior. Né? O, a, a, aliás, se vocês pensarem, o IPHAN, o Instituto de Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, é anterior à criação do MINC, do Ministério da Cultura, né? mas eu acho que seria muito mais efetivo se você tivesse conselhos. De, uhum. Únicos divididos em duas câmeras, uma câmera que uhum. cuida especificamente da memória do patrimônio e outra, né, do fomento, da, da, e é. que essas câmeras dialoguem nos plenários, eu acho que seria mais ah, interessante. Nesse sentido, a nossa lei de patrimônio ela, ela tem as cadeiras específicas, né, determinadas, é. mas nós temos no CPC o setorial de patrimônio, que é tá. aberto, é. e aí esses dois têm que dialogar. É. Mas é, também, isso é, é uma outra discussão que nós não podemos ter é. aqui, é que Sim. o formato dos conselhos é, é, de patrimônio ainda são muito corporativos. Né? Não. Eu não estou com isso dizendo que uh, o Instituto de Arquiteto, o IAB, não deve ter assento, que não, os uhum. historiadores... Eu, eu não tenho dúvida que tem que ter. Claro. Mas eu, o cidadão, a cidadã tem que ter assento também tá no patrimônio. É. O patrimônio não... Enquanto o patrimônio continuar sendo um assunto dos especialistas, a população... Vai achar que se derrubar aquela edificação e construir um prédio todo espelhado, vai ficar mais bonito, <laughs> não é? é porque, né? Mas legal, Sérgio, que bom te tá Vamos... rever aqui, viu? É, igualmente, professor, é um prazer tê-lo. Beleza. Então, vou, vou dar só uma aceleradinha aqui, porque né, a ideia é a gente terminar às nove e meia. Eu vou pedir uma paciência aí de cinco minutinhos. Para a gente não exaurir e amanhã a gente complementa né, as nossas abordagens. Né? Então, essas duas dimensões, né, a ampla, lato senso e a estrito senso, são igualmente importantes e exigem, obviamente, estratégias diferentes, complementares. Né? Daí a necessidade da gente pensar uma política cultural estrito senso, mas também na sua extensão, no seu transbordamento. Né, é, para as outras áreas. Por isso, a gente tem que defender as políticas culturais e defender a presença da cultura nas outras políticas sociais, nas políticas ambientais, de saúde, educação, tem que ter um, um componente da cultura lá também. Né? Eu vou deixar para comentar essa questão das políticas culturais no Brasil, essa ideia né, de como é que nós. É, temos uma sazonalidade, né? Ora vivemos uma, um, uma, um panorama de ausências, hora de, de políticas autoritárias, hora de descontinuidades e esse momento que a gente vive, pelo menos no nível federal, de guerras culturais, né? De uma disputa, né? É, é, no campo simbólico, né? É, é, é... Que eu acho que amanhã a gente pode tratar disso melhor. Né? E aí, para terminar, né, o conceito, a ideia né, dessa organização sistêmica, do sistema municipal, do sistema estadual, do sistema federal de cultura. Por que, que isso é importante? Porque sistema é um conjunto de partes, mas que são partes que estão interligadas e que interagem entre si. Isso aqui é um sistema. Né? Então, é, quando se, se fala de um sistema nacional de saúde, de um sistema nacional de segurança, de um sistema nacional de assistência social, de um sistema nacional de cultura, nós estamos falando né, de, uma, de um modelo, de um, de um paradigma né, de, de gestão. Da coisa pública, de administração pública, de políticas culturais, que considera né, as partes e que propõe uma maneira de interligar essas partes e de fazê-las interagir. Né? É, o sistema ele é sempre maior do que as partes, né? ou pode ser menor do que as partes. Né? O sistema não é a soma das partes o sistema é o resultado do que a gente faz com as partes, né? A maneira como a gente é capaz de somar e de multiplicar essas partes, né? é, E o sistema ele pode ter qualidades, né, Maiores do que as partes isoladas. Por isso que ele é tão importante, né? Por isso que pensar numa perspectiva sistêmica de políticas públicas é importante, porque é, é, você integra, você articula e você faz com que o todo, né, é, é, responda as partes, mas que também transcenda as partes que integram esse sistema, né? Por isso que essa perspectiva é, de sistema de cultura é tão é tão importante. Por que que a gente, né, é, precisa? A gente tem? Né, e precisa lutar pela efetividade do Sistema Nacional de Cultura, né, porque ele representa um, um novo paradigma, né, um avanço né, na forma de se pensar né, a gestão pública da cultura no Brasil. E uma forma nova que foi construída, não por uma, duas, três pessoas, mas com muita participação social, com muita discussão, com muito debate, com conferências. Com, né, consultas, né? pensando em quê? Pensando naquilo que toda política pública tem que pensar, que são os princípios da economicidade, da eficiência, da eficácia, da equidade, da efetividade. Né? Então, o sistema não é um, uma loucura né, de quem esteve no poder. É, de 2003 até 2016. Isso é uma visão é, maldosa. Né? O Sistema Nacional de Cultura é o resultado de um longo processo né, que vem desde a criação do Ministério da Cultura, que foi criado lá em 1986, mas que durante muito tempo foi um ministério absolutamente fraco frágil, sem recursos, sem capacidade de impactar efetivamente a vida é, do brasileiro. Né? Então é daí que surge e começam os elementos né, que vão alimentar né, é, a criação do Sistema Nacional de Cultura. E o que objetiva o Sistema Nacional de Cultura é isso: é tornar os investimentos, os gastos no campo da cultura mais eficientes, mais eficazes mais equitativos, mais efetivos e por aí vai, né? É, aí eu não vou gastar tempo com isso, né? O sistema nacional de cultura ele, né? Ele, ele existe, né? Na na, na, conferir, na nossa é, constituição federal, ele foi apensado a constituição a partir do artigo 216 A, né? É, é, e que define esse novo paradigma, esse novo modelo né, de se construir políticas públicas considerando né, esses princípios né, da diversidade, né, da universalização do acesso aos bens culturais, do fomento à produção, à difusão e circulação do conhecimento e dos bens culturais, a cooperação entre os entes federados, o governo federal estadual e municipal, os diferentes agentes públicos e privados, a integração e a interação né, desses entes na execução das políticas, dos programas, dos projetos, das ações, a complementariedade né, entre a ação dos diferentes eh, agentes da cultura, a transversalidade da, das políticas culturais, né, o respeito à autonomia dos entes federados, né? É porque vivemos numa República Federativa, diferente de, né, de outros eh, países onde né, eh, existe uma a, absoluta autonomia, nós temos autonomia na, na República Federativa, mas temos a obrigação da complementariedade e da articulação né? a transparência, o compartilhamento de informações, a democratização dos processos decisórios, a descentralização. Né, é, é, dos modelos de gestão, a ampliação progressiva dos recursos destinados à cultura, tudo isso são, são princípios né, é, do, dessa organização sistêmica da cultura, que tem como objetivo exatamente permitir uma formulação, uma implementação de políticas públicas de cultura. Né? De bases democráticas, mais permanentes, pactuadas entre os entes da Federação, a sociedade civil, promovendo desenvolvimento humano, social, econômico. Né? Vejam como tudo isso sintetiza né? tudo isso que a gente falou hoje né? até aqui. Né? Por isso, o Sistema Nacional de Cultura não acabou, ele continua existindo. Existem sistemas municipais de cultura que são muito efetivos. Há o projeto estaduais também. O processo da lei Aldir Blanc revelou a importância dessa organização sistêmica. Onde você tinha sistemas municipais de cultura efetivos funcionando, o processo né, da distribuição dos recursos foi muito mais rápido. E, e, e efetivo do que no, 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 nos territórios, nos estados, nos municípios onde você não tinha os elementos, não tinha conselho, não tinha órgão gestor. Né? Então, é, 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 eu, eu acabei de escrever um, um, um artigo que vai sair publicado nesse livro, que é, está sendo organizado pelos colegas da Pós-Cultura pós-cultura da UFA, dizendo exatamente assim, nesse, nesse analisando exatamente o, o qual foi o legado que a Leó de Aldibrande trouxe para além de acolher, né, emergencialmente os fazedores de arte e cultura no Brasil, né, além de evidenciar problemas, né, limites, faltas, né, mas o que, que ele trouxe? De novo. Em alguns contextos, a Lei de Blanc re reagendou a importância das políticas culturais. Colocou na, novamente numa agenda pública a importância da cultura, a importância dos conselhos, a importância que a arte tem, né? o artista né, e o fazedor de cultura, é como um cidadão que tem direitos e que merece o mesmo respeito que outros trabalhadores e tal. Né? É, aí tem os componentes né, do Sistema Nacional de Cultura, que também se reproduzem nos sistemas estaduais, né, mas com níveis diferentes de complexidade. Mas eu acredito que a gente possa voltar a isso depois. eu queria fechar né, com isso: né, isso é um dado que o a próprio site da Secretaria é, Especial de, de Cultura tem. Né, sobre a situação da implementação do Sistema Nacional de Cultura, né, depois de mais de 10 anos né, de existência do sistema. Né? Então, nós temos hoje, no Paraná, né, é, 41,6% dos municípios do Paraná aderiram né, ao Sistema Nacional de Cultura. Né? É, a média nacional é de 51,7%. Né? É, o Paraná hoje ocupa né, um, um ranking, um, um posicionamento muito inferior à importância cultural que o Paraná tem para o país né, todo. Né? É, então, isso quer dizer que não podemos abandonar a ideia, porque o sistema não é um ordenamento burocrático, o sistema é um, um outro paradigma, uma outra forma de se pensar. Como fazer políticas culturais a partir da existência de órgãos gestor da cultura, de conselhos né, de políticas culturais, da existência de fundos, né, de um, é, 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 mecanismos de fomento e financiamento à cultura, a existência de informações culturais e por aí vai. Né? Então, isso né, acende aqui uma, uma luzinha, né, e para terminar, né, é, se, eu, se as planilhas do, do, que estão no site do, do Sistema Nacional de Cultura não estão erradas, né? hoje 45 municípios do Paraná têm lei de sistemas municipais de cultura, 38 municípios têm fundo municipal, né? 46 possuem conselhos municipais de cultura, e desses 46, 41 são paritários. De 46 não são. Pode ser que essas informações estejam é, desatualizadas, porque, como vocês sabem, é, a Secretaria Especial né, é, de, da Cultura é, ela né, sofreu sérios problemas né, de descontinuidade. Tá? Pessoal, era isso que eu tinha preparado para essas nosso nesse nosso primeiro encontro de hoje né é, eu né não consegui aqui acompanhar o mas tem a gravação mas se você quiser também baixar né mas eu tenho eu vou ter quando a gente grava do zoom é gravado a, um a, a imagem. Né? Você tem a, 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 a gravação completa, a gravação só dos textos e a gravação só do áudio. Né? E, então, isso vai estar salvo. Eu vou dar uma olhada amanhã, antes do nosso segundo encontro, e depois eu vou disponibilizar isso para vocês, inclusive essa minha apresentação de hoje, com o maior prazer. Tá bom? Espero que tenha sido. Né, útil para vocês essa esse nosso encontro de hoje agradeço muito a presença de vocês a participação de vocês a, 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 né, a permanência até agora 21h40 que entre, entre com a gente né, e espero vo vocês amanhã às 19 horas tá bom Obrigada, professor, né? Obrigada até o Mauri, nosso chefe. Nem achei que você fosse ficar tanto, Mauri, Obrigada, professor Júlio, Serginho, enfim, a Sandra, a Thaisa, todo mundo, a Nina, né? o Cleiton, que está doente. Aqui a gente tem o povo de fato assim, é, se esmerando, dando, tirando forças, como sempre, para a luta pela cultura. Né? A gente tira forças dos nossos próprios desafios, das nossas uhum. próprias dificuldades, a gente nem imagina que a gente tem mais é, força para aquilo e a gente está lá se superando e uhum. se juntando. Eu acho que é isso que fica para para desse momento, né? São nove quarenta de uma quarta-feira à noite, todo mundo começou os seus dias seis, sete da manhã. estamos aqui até agora é porque a gente de fato é, sabe da importância e disso que nos une, né? Uhum. Então Quero agradecer, professor, acho que amanhã a gente retoma e aí também tem, quem tem tempo dá para amadurecer mais, né? É, queria falar sobre a lista de presença que eu fui tomando nota dos presentes, então por isso eu não passei a lista, fiz o print de tela e fui tomando nota durante a aula, quero agradecer então cada um, todo mundo, ao André, ao Serginho também que articularam aí nos seus municípios, né? Para gente ter uma, uma expressividade aí de artistas, Marecha... as meninas, meninas de Marechal estão no escritório ainda. <laughs> é, enfim, é, né, para a gente poder estar tá aqui. Então, a gente, a gente é. reconhece esse esforço, a gente sabe assim, né da importância disso, enfim. Só tenho a agradecer a todo mundo. Bacana. Legal, né? Então vamos descansar, né? Sim, um eu pouco. posso falar alguma. coisa? Posso, posso, posso falar algumas palavras? Claro, fica à vontade. É, eu quero, eu, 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 sou Maria Cristina Medeiros de Cascavel, conselheira suplente do setorial de música e eu gostaria de agradecer e pedir desculpa por não estar com a câmera aberta. Eu estou no hospital vendo o a live, tá? Então, assistindo a aula do hospital porque minha mãe tá doente. Querida desejo primeiro melhoras né a, a sua mãe e, e agradeço de coração né você conseguir abrir aí esse essa janelinha aí nesse momento para estar aqui com a gente Isso é muito digno e muito grandioso né aliás nós da, da cultura a gente tem essa disponibilidade né a gente sabe da importância da cultura e, e... Desejo à sua mãe aí uma recuperação é, rápida e muitíssimo obrigado. Eu vou até contar um, um, um caso. Uma vez eu estava eu dando uma aula, é, eu acho que era em Aracaju. É, em Aracaju. E eram dois dias de, de um curso e no segundo dia chega uma pessoa... E me procura, professor. Eu queria falar com o senhor. Eu queria justificar que eu ontem não estive aqui presente na aula, mas é porque o meu marido estava internado e, e muito mal, e eu, com isso, não consegui vir à aula. Foi meu Deus, você não precisa me desculpar nada, né? Você tem que cuidar da saúde do seu companheiro, né? Mas ele, né, da mesma maneira que você, Maria Cristina, aqui. É, é, é muito digno, é muito grandioso, né? Esse compromisso que a gente tem com a vida, com a vida de quem a gente ama, mas com a vida né, das pessoas na sociedade, né? Onde a gente vive. Muitíssimo obrigado e melhores aí para sua mãe, tá bom? Obrigada então... me... obrigada mesmo vocês pelo aprendizado. Beleza. Gente, um grande abraço, então até amanhã, 19 horas, né, para a gente finalizar essa, essa, esses nossos encontros aqui, tá bom? Tati, Maurício, Júlio, muitíssimo obrigado pela participação, mas especialmente um agradecimento especial a todos vocês, conselheiros, conselheiras que estão aqui nessa missão pública de aprimorar... Né, a formação de vocês para melhorar a atuação de vocês como conselheiros, tá bom? Forte abraço e amanhã nos encontramos. Tchau. Obrigada, obrigada. Tchau. Falou. Tchau. tchau.